Senhoras e senhores, nosso bom dia a todos que nos assistem ao vivo nesse momento aqui no canal da Expotecnica.com no YouTube, para tratarmos sobre esse relevante tema que é muito importante para o desenvolvimento regional, que é a integração lavoura, pecuária e florestas no Aririto Kaiowá. Me chamo Celso Daniel Cerato, sou engenheiro agrônomo, colaborador do IDR aqui em Maringá e atuarei hoje no papel de mestre de cerimônias e moderador, em substituição ao nosso querido colega Coelho, que não pôde estar aqui presente nesse local. Antes de iniciar nossas atividades aqui com o pronunciamento das autoridades, a palestra e o debate, registramos o reconhecimento a todas as instituições e empresas que nos apoiam na realização e promoção desse evento, como a Associação dos Agricultores e Empreendedores Rurais Familiares de Sabaldi, a AERFAS, a COCAMAR Cooperativa Agroindustrial, o Instituto de Desenvolvimento Rural do Paraná, IDR Paraná e a Parimater, que é vinculado à Secretaria de Estado da Agricultura e do Abastecimento do Governo do Estado do Paraná, a Federação da Agricultura do Estado do Paraná e o Sistema FAEP-SENAR, especialmente os sindicatos aqui de Maringá e de Sabáudia, e o Comitê Regional do Programa da Pecuária Moderna do Estado do Paraná. Também contamos com o importante apoio de parceiros entre empresas e instituições que temos que destacar aqui. A AgriConcides Tropical Genéticas, a Bianchi Sementes, a Embrapa, a Cooperativa de Trabalho de Profissionais de Agronomia Limitada, né, a Uricampo, a Federação dos Trabalhadores Rurais e Agricultores Familiares do Estado do Paraná, a FETAEP também nos apoia, a Itaipu Binacional, a Prefeitura Municipal de Sabáudia, o Sistema Ocepar, Sescop e as demais cooperativas e parceiros, as sociedades rurais ali de Umuarama, a SRU, a Sociedade Rural do Noroeste do Paraná, lá em Paranavaí, a SRP, e a Sociedade Rural de Maringá. Também a Universidade Estadual de Maringá e o Governo Federal, através do Ministério da Agricultura, Pecuária e do Abastecimento. Em nossa programação, né, nós iniciaremos com o pronunciamento das autoridades. Natalina Vance de Souza, diretor-presidente do IDR, Renato Robot Watanabe, gerente executivo da COCAMAR, Norberto Anacleto Ortigara, nosso secretário estadual de Agricultura e do Abastecimento do Estado do Paraná, e em seguida haverá uma palestra única sobre o tema, né, Desafios da Integração Lavoura e Pecuária e Florestas no Aririto Kaiowá, proferida pelo senhor Sérgio Alves, que é engenheiro agrônomo, pesquisador do IDR Paraná, de Londrina. Em seguida, abriremos para o debate, para discutir o tema. Temos o privilégio de contar conosco aqui Alvadir Antônio Balbinotti, da Embrapa Soja, engenheiro agrônomo e chefe adjunto de transferência de tecnologia, César Augusto Feltrin Gesualdo, que é coordenador agrônomo também, coordenador técnico de integração lavoura e pecuária e florestas da COCAMAR, João Batista Barbes, zootecnista e extensionista do IDR Paraná, e José Antônio Borg, engenheiro agrônomo, produtor rural, presidente do Sindicato Rural de Maringá e membro também do Comitê Regional do Programa da Pecuária Moderna do Estado, que tem nos apoiado enormemente para que a gente tenha infraestrutura para realizar essa live hoje. Assim, nossos espectadores interessados poderão levantar suas dúvidas fazendo perguntas no chat, aqui no YouTube, no canal da Expotécnica, né? Logo que se iniciar a apresentação, fiquem à vontade. E a previsão é de terminarmos às 11 horas. Então, iniciamos agora a solenidade de abertura desse evento, convidando para fazer seu pronunciamento o senhor Natalino Avanço de Souza, presidente e diretor-presidente do Instituto de Desenvolvimento Rural do Paraná e a Parimater, que é a instituição vinculada à Secretaria de Estado de Agricultura e Abastecimento do Governo do Estado do Paraná. Com os senhores, Natalino Avanço de Souza. Bom dia a todos. É um prazer estar contigo, estar com vocês neste evento, que tem uma história de contribuição com essa região importante do estado do Paraná. Eu queria saudar o meu secretário da Agricultura, Norberto Ortigara, de uma forma especial, saudar o Cláudio D'Agostini, que historicamente
tem emprestado a sua propriedade para que a gente possa fazer esse evento de forma presencial, né, o que não ocorre neste momento. Eu quero saudar o meu amigo Borg, presidente do Sindicato Rural de Maringá, pessoa que eu tenho a maior consideração. Quero saudar o Renato, que neste evento representa a Cocamar, cooperativa parceira nos desafios, principalmente desse nosso Noroeste querido. Eu quero saudar a FAEP, parceira, junto com a FETAEP, nos desafios que a gente tem no estado do Paraná. Quero saudar a nossa equipe, Romeu, Marcelo, Celso, Sérgio Alves, um grande abraço, Sérgio. Estou com uma parte da tua turma aqui em Pato Branco. Queria dar um abraço especial ao Vadi, que representa a Embrapa, nossa parceira. As nossas universidades que estão conosco neste evento, as sociedades rurais, Sociedade Rural de Maringá, da minha amiga Iraclésia, Sociedade Rural de Umuarama, do Noroeste, a Itaipu, a OCEPAR, enfim, todos esses parceiros que tornaram esse evento possível, que estão conosco. Antes de falar do evento, eu queria, Celso, parabenizar a equipe organizadora pela iniciativa, pela ousadia de não deixar morrer esse evento, apesar da pandemia. Essa ousadia ela é necessária, porque o mundo continua. A agricultura continua, o agronegócio continua. Então, nós não temos o direito de parar com todo o cuidado que a situação merece. Então, eu fico muito feliz que tenha um grupo destemido, ousado, que tenha coragem de jogar esse evento no ar. Esse evento ele tem uma importância histórica. É um evento que sempre marcou pela sua contribuição com o desenvolvimento, trazendo inovações, trazendo oportunidades de debate com os agricultores. Essa tem sido a tônica da Expotécnica, que agora ganha esse nome de expotécnica.com. Isso é chique, né, Borg? Esse é o novo normal. Falar da integração lavoura-pecuária-floresta, eu tenho que falar com muito respeito, com muito cuidado, porque os especialistas estão aí, né? Os especialistas vão falar, está aí o Sérgio, que tem trabalhado isso historicamente na sua vida, está aí a Embrapa, está aí a Cocamar, que tem feito isso uma bandeira de atuação no Noroeste, está aí o Barbie, que historicamente tem trabalhado com essa questão, já temos discutido muito. Agora, sem dúvida nenhuma, é importante dizer assim, tem uma grande expectativa de que esse processo possa ser, de fato, efetivado, porque ele simboliza uma grande oportunidade que o Paraná tem de contar com a participação mais ativa desse canto do estado chamado Noroeste. Já trabalhei no Noroeste, sei da luta que vocês têm para que essa mais de uma centena de municípios possa ter uma renda melhor, possa ter um respeito melhor pelo solo do nosso arenito. E a integração lavoura-pecuária-floresta, ela oferece essas condições de você respeitar a natureza do solo, de você ter uma produção sustentável, mas de você trazer mais renda. Essa é a nova fronteira que a gente tem no estado do Paraná. A gente tem grandes preocupações no estado do Paraná, que, sem dúvida nenhuma, é um estado de uma agricultura pungente. O Alvadi fica com inveja, porque o Paraná é hoje, sem dúvida nenhuma, um celeiro de produção, né? Mas quando você pega, Alvadi, a renda, o valor bruto da produção por hectare no estado do Paraná, você vê que nós ainda temos muito que crescer.
Porque tem uma coisa chamada distanciamento tecnológico que ainda está presente na maioria das nossas propriedades. E quando se tem coragem de trazer um programa desse e colocar no Arenito, é porque a gente acredita que existe um espaço a ser ocupado. Então, eu queria dizer assim, que o nosso instituto, ele nasceu da competência e da contribuição histórica do IAPAR, da EMATER, do CPRA, da CODAPAR. Alvadir, essa parceria histórica que a gente tem com a Embrapa, nós agora temos a oportunidade de fazer isso dentro da nossa casa. Nós queremos continuar a nossa relação com a Embrapa, mas agora nós temos a oportunidade, dentro do IDR, da gente fazer isso de uma forma mais integrada. E nós estamos acreditando assim, que quando você consegue aproximar pesquisador, extensionista e agricultor representado aqui pelo BORC, você consegue fazer a inovação chegar mais rápida. Você consegue pisar mais forte no acelerador. Essa é a disposição que nos marca. Neste momento em que nós estamos tentando colocar em prática um mecanismo chamado Conselho Consultivo Mesorregional, nós estamos com a expectativa de poder conversar olho a olho, de perto, com as principais lideranças, para melhorar a sintonia daquilo que possa ser a nossa contribuição. Então, eu quero dizer novamente a todos que eu estou muito feliz de poder participar dessa abertura, que eu desejo todo o sucesso do mundo, que eu gostaria muito de estar presente com vocês e acho que nós vamos ter essa oportunidade em breve, mas que eu preciso reconhecer o esforço que todos estão fazendo para não deixar morrer essa marca criada, a Expotécnica, e agora com carimbo novo chamado Expotécnica.com. Desejo todo o sucesso do mundo nas palestras do Alvadi, do Sérgio, do Barbie, do Renato. Espero que os agricultores aproveitem esse momento e que, se Deus quiser, o ano que vem a gente vai poder fazer isso junto. Um grande abraço a todos e que Deus nos abençoe. Agradecemos, Natalino, pelo incentivo, né, pelas palavras de motivação e de desafio. Nós convidamos, então, nesse momento, a se pronunciar o senhor Renato Robo Watanabe, que é o gerente executivo técnico, né, representando a cooperativa Cocamar Agroindustrial de Maringá, que milita e trabalha com esse projeto há anos, se não me falha a memória, 98, Watanabe. À vontade, com você a palavra. Bom dia a todos. É engraçado quando a gente tem um tema bom para se discutir, quantas parceiras a gente coloca em volta desse assunto, né? Eu queria, Natalino, agradecer ao IDR pela oportunidade da Cocamar tá inserida nessa discussão de hoje. Aí eu não vou nomear todos os parceiros, porque eu vou acabar esquecendo algum e a gente acaba não prestigiando todo mundo que está com a gente aqui. Então, eu agradeço ao IDR e aí já estendo meu agradecimento a todos os parceiros que estão junto com a gente aqui. Eu acho que é muito difícil a gente olhar o noroeste do estado do Paraná e olhar a integração lavoura-pecuária e não lembrar da Cocamar. Esse é um tema que a Cocamar carrega há muitos anos, há mais de 20 anos, Celso. E na verdade, assim, o seu Lu com certeza estaria aqui se ele pudesse. Ele é o maior entusiasta de integração lavoura-pecuária dentro da Cocamar e a gente acabou institucionalizando o tema muito em função da visão que ele tinha de futuro mesmo, de como o Arenito poderia ser produtivo. Mas infelizmente ele não pôde estar aqui hoje e eu estou representando a Cocamar. Então, mas esses 25 anos, 20 anos de experiência que a gente tem. Esse momento que a gente passou de amadurecimento de produção de culturas anuais em solos arenosos, que é um, como o próprio tema da palestra do Sérgio, que é um desafio, e é um desafio mesmo, foi amadurecido com a ajuda dos principais parceiros que estão aqui com a gente hoje. Então, eu só queria ressaltar a importância
que a pesquisa tem para a gente amadurecer esse processo de produção e conseguir fazer reformas de pastagens utilizando agriculturas, trazendo segurança para os produtores, trazendo rentabilidade e trazendo o que a gente precisa mesmo, né? É recursos para a gente ter um desenvolvimento regional importante. A gente sabe que o Noroeste, o Estado do Paraná, precisa de ter uma agricultura mais forte para a gente conseguir também ser uma região economicamente mais forte, tá? Então, acho que nesse tempo de amadurecimento que nós tivemos da tecnologia, hoje a gente tem um modelo muito sólido, e aí esse é o principal papel da cooperativa, né, no qual eu sou guardião, que é transferir tecnologia para os produtores. E aí, quando a gente pensa em que nós estamos passando por um momento de pandemia, isolamento social, nós temos o compromisso de desenvolver novas formas de manter a comunicação com os nossos cooperados, com os produtores. Acho que isso é fundamental. Então, parabéns a todos os organizadores desse evento. A gente não poderia, de forma alguma, deixar um evento como a Expotecnia, que já tem uma relevância regional muito grande, deixar de acontecer em função da pandemia. Nós temos que nos reinventar para estar próximo com o produtor. Como o Natalino mesmo comentou, né, assim, o agro não para, né, e a gente só deixou de ser importador de alimentos e passou a ser um dos grandes players mundiais na exportação, justamente porque teve tecnologia, justamente porque teve pesquisa, justamente porque teve cooperativas organizando todo esse meio, esse sistema de produção e fazendo com que a informação chegasse na ponta com qualidade, com transparência e com segurança, tá? Então, eu acho que isso eventos como esse é fundamental para a gente manter a agricultura brasileira competitiva, tá? E se a gente for, eu trouxe alguns números e trouxe algumas atualizações que eu achei que seria muito relevante trazer para compartilhar com vocês. Hoje, 35% da soja que a Cocamaro origina vem da região noroeste do estado do Paraná. Então, isso mostra que o amadurecimento e a consistência daquilo que a gente está discutindo aqui. Não é fácil, tem um desafio tecnológico enorme, mas hoje a gente domina, né, essas tecnologias e consegue fazer produções sustentáveis também. Tá? O Sérgio vai falar bastante disso, tenho certeza. Vou deixar essa parte técnica mais para ele conduzir, mostrar a realidade do Arenito, os desafios que nós temos no Arenito, mas eu acho que a gente evoluiu muito, a gente tem segurança daquilo que a gente fomenta com os nossos cooperados. Outras informações, outras notícias também que surgiu muito desse amadurecimento que nós tivemos aí nas regiões de solos arenosos, e muito em função do projeto de integração que a gente conduz aqui dentro. Então, hoje a Cocamar vai começar a atuar no segmento de carne, de carne vermelha. A gente, para deixar bem claro qual que é a nossa visão disso nesse momento, a gente nesse momento vamos estar falando com um frigorífico parceiro, tá? Mas qual foi a origem desse projeto? Então, os produtores de integração, utilizando os pastos de inverno, reduziram a idade de abate de animais, e aí eles sempre vinham questionar com a Cocamar em função disso. Ó, perfeito, vocês ajudam a gente, fizemos reformas dos pastos, reduzindo a idade de abate, mas o mercado hoje não está preparado para absorver esses produtos de maior qualidade e não me remuneram mais por isso. Então, o nosso projeto de pecuária, a gente está olhando a cadeia como um todo. Então, nós vamos ter grupos de produtores e pecuaristas que vão ser atendidas por um veterinário, além do agrônomo que já acompanhava ele no dia a dia. Nós vamos entrar dentro da propriedade dele, entender que estão dentro desse projeto de integração, para os produtores que estão dentro dessa parceria com a Cocamar, também na produção de animais de qualidade. A Cocamar vai intermediar a venda desses animais e vai pagar uma bonificação pelos animais que foram produzidos dentro das especificações que a gente... Basicamente idade de abate e acabamento de gordura. Tem alguns, padrão racial também é importante, tem alguns outros itens, mas basicamente são esses dois que a gente já consegue atacar muito forte na integração, né? E aí a gente consegue coroar
todo esse trabalho de mais de 25 anos. Então, a gente tem uma atuação muito forte em grãos, assistência técnica, fornecimento de insumos. Nós compramos a produção, agregamos valor na industrialização e aí dividimos isso com os nossos cooperados. E agora, para esses produtores que estão dentro do projeto, tá, isso vai acontecer também com a carne vermelha. Então, nesse momento, a Cocamar não vai abrir um frigorífico, não vamos comprar qualquer tipo de animal, não. Dentro do processo de integração lavoura-pecuária, que quer produzir um animal de maior qualidade e precisa em função de qualidade, né? Então, a gente vê o mundo também caminhando muito em função disso, né? Alimentos de qualidade, nicho de mercado, a gente vai aproveitar esse momento para trazer isso também para os produtores. Eu acho que uma outra ferramenta que saiu, que vai ser muito importante para a expansão da integração lavoura-pecuária também, floresta, são mecanismos financeiros que apoiam o produtor também com recursos para ele conseguir fazer isso. A gente sabe que o fluxo de caixa dos produtores que trabalham com integração é completamente diferente do produtor que é de um pecuarista que só tem pecuária. Então, ele compra insumo, produz soja, colhe, planta pasto, vem com animais para utilizar pasto de inverno, precisa, às vezes, ter um pouco de confinamento, alguma coisa, ou uma suplementação a pasto para ele. Então, a dinâmica da integração lavoura-pecuária financeiramente também muda muito dentro da propriedade, como muda tecnicamente. Então, a Cocamar, junto com a rede ILPF, anunciou na última terça-feira o SAF, que é um mecanismo financeiro que vai apoiar os que ele vai pagar dentro do projeto, do programa financeiro, vai depender do índice de sustentabilidade que ele tem dentro da propriedade. Então, se ele for uma propriedade mais sustentável, reserva legal, tiver pasto de inverno, cuidando do solo, sem erosão, a taxa de juros dele vai cair. Então, eu acho que essa é uma primeira iniciativa de um mercado financeiro que também se reorganiza. Tá? Então, e a Cocamar tem essa função. Então, a nossa visão é, a gente precisa da pesquisa ao nosso lado, mas a gente precisa também abrir caminho e organizar todas várias frentes para que o produtor possa adotar a tecnologia. E isso passa por crédito, isso passa por insumos, isso passa por uma assistência técnica muito presente, que é muito importante dentro dos projetos de integração. Então, eu acredito que esse é o papel da cooperativa, apoiar seus cooperados para aumentar sua rentabilidade, e aí a gente tem que ir caminhando por diversas frentes para a gente poder fazer isso possível. Zoneamento também é uma coisa que a cooperativa se envolve bastante, o Bob Notte sempre com a gente também nessas frentes, milho com braquiário, enfim, uma série de tecnologias que a gente precisa adotar, porque eu acho que não é uma em especial que vai fazer com que o arenito possa expressar todo o potencial que ele tem de produção, mas é um conjunto de tecnologias, é um conjunto de políticas governamentais, é um conjunto de ferramentas financeiras que vai impulsionar isso de forma consistente. E eu acho que a gente passa, quando a gente olha integração lavoura, pecuária, floresta, a gente está num momento único, né? O Brasil, como um dos maiores players de produção de alimentos do mundo, o restante do globo esperando que a gente aumente a produção para alimentar uma população que não para de crescer em número e em renda, né? E aqui a gente tem uma tecnologia que permite com que o Brasil se torne talvez a primeira potência mundial na produção de alimentos que consiga produzir e preservar ao mesmo tempo. Então a gente ia integrar. Outros falam 150 milhões de hectares de pastagens degradadas, outros falam 180 milhões, mas entre 150 e 180 eu não estou muito preocupado, não. Nossa produção de soja aí fica entre 36 e 37 milhões de hectares, então a gente tem muito espaço para dobrar a produção de grãos, para aumentar a intensificação das pastagens, e aí vir nessa visão e mostrar para o mundo que aqui no Brasil a gente consegue preservar e produzir ao mesmo tempo. Né? Conseguimos ser o principal player de produção de alimentos do mundo, preservando mais de 66% das nossas áreas de florestas, sendo respeitoso com o meio ambiente e também tendo um sistema de produção que contemple isso. E a integração lavoura-pecuária-floresta, hoje, no meu ver, das tecnologias que eu tenho acesso e conheço, é o que se encaixa melhor nisso. Então,
A gente tem que trabalhar cada vez mais forte para a pesquisa não parar, tá? Quanto mais a gente avança e mais a gente conhece, mais pergunta vem dos produtores. Então, o papel da pesquisa e da transferência de tecnologia é fundamental para que isso continue. E também a gente está pensando em outros mecanismos para incentivar. Então, mecanismo financeiro, agora com o Camar também, para esses produtores que estão com a gente na integração, que vão entrar dentro desse grupo, nós também vamos agregar valor nos animais dele. Então, aí a gente fecha todos os elos, né? Então, a Cocamar está agora no ILPF completo, né? Um grande questionamento dos nossos cooperados. Vai, eu produzi um animal de qualidade, e como é que eu faço para comercializar ele? Como é que eu faço para tipificar isso? Quem que vai me dar transparência nisso? Então, a Cocamar entrou nisso muito em função da gente poder ajudar o produtor, como os produtores de grão, na cadeia toda, ajudar os pecuaristas também na cadeia toda. Então, a gente está no começo, no meio e no fim, e também ajudando os cooperados com assistência técnica, que eu acho que é a principal função da cooperativa. Então, desculpa, acabei me delongando, mas eu tinha duas informações que gostaria muito de compartilhar com vocês. Primeiro, da carne, e segundo, desse mecanismo financeiro. Então, são investidores internacionais que colocaram 380 milhões de reais para a gente começar um projeto piloto no Brasil para incentivar a integração lavoura-pecuária. Então, eu acredito que se o mundo, se fora do Brasil, as pessoas já veem a integração como um sistema sustentável de produção, eu acho que a gente tem que conseguir compartilhar essas informações com não só aqui no meio rural, né, do agronegócio, como nós estamos fazendo agora, mas fazer essa informação chegar também para todas as pessoas da cidade, para saber que eles estão consumindo um produto que preserva o meio ambiente. Obrigado pela oportunidade e estou à disposição. Agradecemos, Renato, pelas palavras, né, e pelas boas notícias também. É motivo de orgulho, não só nós, parceiros, instituições, né, a Cocamar desempenhando esse papel importante, alavancadora do desenvolvimento, né, mas com certeza todo o seu quadro social de cooperados. E nesse momento, nós vamos aqui passar o pronunciamento do nosso senhor secretário Norberto Anacleto Ortigara, secretário de Estado da Agricultura e do Abastecimento do Estado do Paraná. Ele só não pôde estar ao vivo, porque foi convocado ontem às 17 horas para uma viagem junto ao governador. E aí conseguimos gravar, então, e ele vai agora, nós vamos passar o VTzinho assim do nosso secretário. Por favor, então, no ar. Olá, meus amigos, bom dia. Quer que eu vou mudar mais? Senhoras, pedimos desculpas, né? Infelizmente, estamos com um problema técnico aqui na codificação do som do secretário, da VT, e nós vamos dar continuidade, então, ao evento, né? Com certeza, o secretário Norberto poderá estar conosco presente na próxima edição, agora no dia 5 de novembro. Então, agradecemos a todas as autoridades pelas palavras de estímulo, de desafio, né? E aos demais dirigentes das instituições parceiras pelo importante apoio na realização do evento. Então, partimos agora para a fase aí de apresentação da palestra. Nós temos alguns avisos, enquanto nos preparamos aqui para colocar no ar o Sérgio Alves, que é engenheiro agrônomo, pesquisador do IDR Paraná de Londrina, profissional experiente com extenso currículo no tema de hoje, que são os desafios da integração lavoura, pecuária e florestas no Arenito Kaiowá. Nós daremos, então, início ao debate após a apresentação. Então, aos que nos assistem, tiverem interesse, fiquem à vontade para levantar suas dúvidas, né? Assim que surgirem, durante a palestra, fazendo as perguntas lá no chat, no nosso canal da expotecnica.com, aí no YouTube, né?
Para isso, solicitamos que, ao fazer a pergunta, identifique a quem você está dirigindo a pergunta, se essa for sua preferência, for o caso. Pode também fazer a pergunta de maneira genérica, sem nenhum problema, né? Ela pode se dirigir a todos. Fique à vontade, né? Lembrando que é importante indicar a cidade onde reside, onde tem a propriedade rural. Então, nesse momento, né, o Sérgio José Alves no ar. Bom dia a todos. Bom dia, Borg, Avadi, Renato, Barbie. Eu queria congratular o Celso por todo o empenho de fazer esse evento. O Natalino pelo apoio ao evento, o secretário. Eu acho que o evento realmente ele é muito importante. E assim, por mais que a gente faça um evento cumprido, ou tente falar muita coisa, não dá para resumir mais de 25 anos de trabalho, né? Então tem muito trabalho por trás disso, né? E eu penso que, de fato, o Renato trouxe duas notícias que já valeram a live. A Cocamar realmente entrando em comercialização e tendo um pouco mais de crédito para o produtor. Se a gente juntar toda a estrutura das cooperativas na assistência técnica, com a do IDR, o apoio da Embrapa, eu penso que a gente tem um futuro muito grande pela frente, né? Eu sempre uso esse símbolo para falar assim, que o encontro da lavoura com a pecuária e o boi pode ser uma fonte de renda, né? Esse era o símbolo que a gente já usava lá atrás, no começo da integração lavoura-pecuária, há 25 anos atrás. Bom, eu preciso colocar uma questão antes. Quando colocam para mim assim, o desafio da integração lavoura-pecuária no Arenito, é importante a gente prestar atenção nesse mapa de relevo. O que acontece no Paraná? Nós temos regiões muito baixas, né? 100 metros de altitude, a áreas de mais de 1.200, 1.300 metros de altitude no Paraná. E eu tenho uma região muito quente, e ainda com solos arenosos, que é o arenito, e eu tenho regiões que têm chuvas mais regulares e tem mais frio. Então, é um desafio mesmo a gente pensar em arenito e pensar no Paraná. O Paraná provavelmente é o estado com maior complexidade para a gente trabalhar com integração lavoura-pecuária. Maior complexidade. Que eu me lembre de lugares que têm mudanças grandes de clima e de solo em espaços curtos de tempo, que eu tive, eu lembro da Colômbia e lembro da Costa Rica, né? No Brasil, eu acho que não tem nenhum outro estado que tenha essa característica tão marcante, com diferenças tão grandes. No Arenito do Paraná, por exemplo, a gente está aqui, né? Quente e baixo. Raramente gia. Quando eu vou para Guarapuava, gia todos os anos. Já teve anos a gente contar mais de 40 geadas. Aqui dá aveia zevém, não dá milho safrinha, não dá café, não dá cana-de-açúcar. Aqui dá cana-de-açúcar, café, algodão, um monte de outras coisas. Ou seja, as diferenças são muito grandes. Algumas datas que eu coloquei aqui em cima, elas são determinantes para a gente parar para pensar em algumas coisas, né? 1981, o lançamento do primeiro livro de plantio direto no Brasil. Isso foi um marco para a agricultura brasileira. Um marco extremamente importante, um trabalho de pesquisa multidisciplinar do IAPAR, e lançou as bases de muita coisa que se usa hoje na agricultura. Rotação de cultivos, calagem, adubação. E eu lembro que eu tive a oportunidade, trabalhando aqui no começo do IAPAR, em 1988, quando eu entrei no IAPAR, trabalhei com avaliação de cultivares de feijão no estado do Paraná. Eram mais de 50 ensaios, espalhados por todo o estado, em regiões muito quentes, em regiões muito frias, e isso determinava a época de plantio, cultivar, se dava antracnose, se não dava, se dava ferrugem. Então, o estado do Paraná é um estado complexo. O norte aqui, o Arenito, parece com Mato Grosso do Sul, essa região mais de basalto parece com São Paulo, aqui parece com Santa Catarina, né? Então a gente tem vários climas, vários solos, várias equipes, várias culturas, várias etnias num estado só. Desde holandeses e alemães até nordestinos que vieram trabalhar com algodão, ou paulistas vieram trabalhar com café,
a gente tem uma complexidade dentro do Estado que realmente é muito grande. Bom, falar de integração lavoura-pecuária, eu preciso chamar atenção para alguns pontos. Não é uma invenção nova, não é uma coisa que surgiu do nada, não é uma coisa que simplesmente apareceu na internet e começou a dar certo. Não. 30 anos de pesquisa. Integração lavoura-pecuária começou, para mim, particularmente, numa parceria lá atrás com a Coamo, e que a Coamo até foi gentil na época de colocar um cartaz, uma faixa assim, parceria e a par Coamo, décadas desenvolvendo tecnologia. Né? E era muito interessante, porque no começo a gente tinha muitas dúvidas, de Campo Mourão para baixo não dá milho safrinha. Na época, trigo não estava dando dinheiro, e aí muitas áreas de inverno ficavam em pousio, ou eram ocupadas por aveia cobertura, que a aveia cobertura também vem de uma coleção gigantesca de materiais que o IAPAR fez lá no final dos anos 70 para viabilizar o plantio direto. E a gente começou a fazer um ensaio em Campo Mourão com alturas de pastejo, 7, 14, 21 e 28 centímetros. A gente assumia a possibilidade, inclusive, de perder produtividade, mas a gente ganhar o inverno e ter uma segunda safra, o que mudou com o tempo. Né? Trabalhos muito importantes, aqui com uma estudante de doutorado da UFPR, com o professor Cássio Tormena da UEM, vendo densidade de solo, intervalo hídrico ótimo, e a gente foi aprendendo com esse processo. E errando também, erramos bastante no começo. Mas era interessante que a gente olhava assim, coisas como um sistema radicular das gramíneas extremamente desenvolvido e uma estruturação muito legal dos solos. Em 2003, ou seja, já estamos lá com 17 anos para trás, uma foto de um dia só, que eu estava indo para Foz do Iguaçu, e que a gente estava assim, com 12 animais de 400 quilos em pastejo no pasto de verão, em novembro de 2003. A área que tinha sido pastejada no período de inverno, tinha sobrado tudo isso aqui de palha e plantada com soja. E eu acho muito legal, pela assim, a quantidade essa que tinha de palha, a gente pôde plantar soja sem usar herbicida. Então, sem herbicida, sem adubo, porque eu tinha feito adubação no período de inverno e com muita palha. Animais com 12 meses de idade, 3 a 14 meses de idade, com 400 quilos de peso, que tinham entrado bezerros, ganho peso no inverno, no verão, e a gente fazendo animais precoces. Uma área de reserva de comida, que no nosso caso lá era cana-de-açúcar, e eu tinha estrela e tinha mombaça em pastejo, né? Com animais já indo precocemente, adquirindo rapidamente condição de abate. No começo, muitos aprendizados. A gente colocava o coxo de sal e água, ficava uma área assim ruim, que os animais iam bater um pouco mais. Essa área mesmo, no que a gente tinha o coxo de água e sol, no período de verão, ela tinha menos plantas. Uma área que a gente não pastejava, uma área com palha. E no começo foi um aprendizado muito grande, porque tinha produtores que chegavam para a gente no primeiro ano do experimento e falavam assim, Sérgio, isso não vai dar certo. 99, isso não vai dar certo. Você querer fazer pastejo em área agrícola, não vai dar certo. Os animais vão compactar o solo e nós vamos perder produtividade agrícola. Então, era um desafio muito grande, porque era um aprendizado. Bom, nós fizemos uma série de ensaios, esses resultados estão para ser publicados agora, né? E fazendo um apanhado de mais de 10 anos. Aqui é a área não pastejada, essa coluna escura, e aqui as áreas pastejadas em diferentes alturas. Bom, a produtividade de soja não só não diminuiu, como aumentou. Aqui milho, a produtividade de milho. Essa mais clara aqui é a área não pastejada e a área pastejada. A produtividade de milho aumentou significativamente. Mais de 2 mil quilos de milho por hectare, entre a área pastejada e não pastejada. Bom, aquela área perto dos coxos de sal realmente produzia menos, mas ela não dava 0,5% da área total que a gente explorava. Então isso foi um aprendizado muito grande, porque a Coamo, as cooperativas faziam dias de campo para 4, 5 mil pessoas,
por ano, vários treinamentos, e isso chamou a atenção do Brasil. Nós somos capa de DBO Rural, capa de Globo Rural, uma série de matérias, e a integração lavoura-pecuária começou a ganhar corpo no Paraná, né? E fora isso, tinha trabalhos importantes da Fundação MS no Mato Grosso do Sul, da Embrapa no Cerrado, a Embrapa no modelo um pouco diferente, mais reforma de pastagem, mas a gente teve um avanço grande. Bom, outro desafio muito grande. A Coamo falava para mim assim, Sérgio, olha, não dá, cara, se você vai tirar um pedaço de área de soja para pôr pastagem, a pastagem que a gente conhece está muito pouco dinheiro, não vai dar. Bom, a gente fez uma proposta, um desafio, de fazer uma pastagem intensiva, com animais de alta qualidade. Os animais de alta qualidade para a gente era como se comprar semente de milho híbrido, né? O melhor animal possível no mercado. Nós testamos várias raças e vários cruzamentos. E fazer uma pastagem adubada, intensiva de verão, que pudesse dar tanto dinheiro quanto soja. Esse era o desafio. Bom, primeiro ano erramos, manejamos muito alto, não conseguimos passar de 6 UAs por hectare. A partir do segundo ano, ajustamos as coisas, mudamos a adubação, tivemos que aprender e começamos a produzir, em média, mais de 40 arrobas por hectare e mais de 800 gramas por animal por dia. E aí a pecuária de corte com 40 arrobas dava mais dinheiro que soja. Aprendizado importante, né? E assim, fazendo o agrônomo cuidar da adubação e do manejo da pastagem, junto com o veterinário cuidando dos animais, tendo que trabalhar todo mundo junto. Um desafio constante e um aprendizado constante. Bom, aí a Coamo falou para mim assim, Sérgio, pera. Ok, não dá para a gente adubar área de morro? Responde. Bom, nós fizemos ensaios em cima de áreas de morro, né? E aí o animal comia aqui na área dobrada, que tinha um pouco mais de pedra, mas a gente fez adubação, fez plantio, e comia lá embaixo na área de inverno, na época de inverno. E aí alguns resultados foram muito interessantes, porque aqui, ó, uma pedra grande aparecendo, e aqui os animais comendo, e pastagens adubadas e não adubadas. Bom, passamos de 25 arrobas por hectare, em cima de áreas declivosas, né, no verão. E aí começamos a aproveitar um pouco melhor as propriedades. E aí vem aquela outra pergunta, né? E se eu colocasse linhas de árvore nessas áreas declivosas e fizesse adubação de pastagem e os animais tivessem conforto animal no verão e pudesse ter alimento na área de soja no período de inverno? E aí uma série de perguntas, uma série de questões. Vale a pena reformar ou só adubamos? Que pastagem usamos, né? Que níveis de adubação, que nível de calagem? E eu confesso para vocês que se fosse para responder todas essas perguntas, talvez a gente não tenha resposta para todas. Tem uma necessidade de pesquisa ainda muito grande em muitas áreas. A gente tem bons indicativos, tem alguns resultados interessantes, mas precisa de equipes grandes, multidisciplinares, para poder trabalhar com algumas coisas. Bom, mais de 10 anos de projeto dentro da Coamo, deixamos uma média acima de 8 UAs por hectare no período de verão, um pastejo de inverno com 2,5 UAs por hectare no período de inverno, uma produtividade de soja de 60 a 70 sacos por hectare, numa época que o produtor de fato produzia 50, 55 sacos, a gente tinha a maior produtividade média dentro da estação da Coamo, e fazendo animais com menos de 2 anos de idade. Eu até brincava na época que o bezerro entrava na propriedade e ele não podia fazer aniversário na propriedade. Entre ele entrar bezerro, sair boi gordo, tinha que ser menos de 1 ano. E eu não usava suplementação, só sal mineral. Por que que eu não usava suplementação? Isso foi uma discussão com os veterinários. É que se a gente usasse suplementação, o produtor ia ficar perguntando qual é o suplemento, né? Achando que era o suplemento que estava fazendo um milagre. Não era, não. Era animais de raça. E eu comecei, e a gente teve nos experimentos, charolês, angus, simmental, várias raças, e a gente comparou o ganho de peso das raças, e pasto, de verão e de inverno. O único suplemento que a gente tinha, às vezes, era um pouquinho de cana-de-açúcar, ok? Bom, ganhamos um prêmio internacional, inclusive, com o projeto, isso foi um avanço grande, e eu penso que a integração lavoura-pecuária ganhou corpo. A partir da Coamo e dos dias de campo, a integração lavoura-pecuária ganhou corpo. E desceu pelo centro do estado, né? Tinha um núcleo já importante de pesquisa em Guarapuava, mas ganhou corpo na Coamo.
cada técnico pegou 4 ou 5 áreas para fazer e ganhou corpo. A integração lavoura-pecuária passou a ser uma opção, tanto para a gente usar os pastos de verão nas áreas declivosas, como fazer pastos intensivos de verão, como também fazer pastos de inverno, como também fazer uma pecuária com animais de menos de 2 anos de idade. Esses animais com menos de 2 anos de idade deram origem a uma série de cooperativas, né? Junto com o trabalho da EMATER, com toda a assessoria de cooperativismo, com todo um outro trabalho, existe um trabalho gigantesco de muitas mãos. Maria Macia, Aliança Mercadológica de Guarapuava, a gente começou a mudar um pouco o perfil da pecuária. Bom, legal, ok, Campo Mourão, e a palestra minha não é de Campo Mourão, é dos desafios do Arenito. Um colega lá do IAPAR falava para mim assim: Sérgio, Campo Mourão é fácil, nas áreas de maior produtividade agrícola do estado, quero ver fazendo Arenito. E aqui eu ficava martelando na cabeça, né? Ok, vamos ver se fazemos no Arenito. Bom, Campo Mourão não foi fácil, a resistência era muito grande para a gente colocar boi em área agrícola. Tá? Mas ok, Arenito. Bom, Cocamar me chama para o Arenito e fala assim: vamos trabalhar junto lá no Arenito. Né? Nós já trabalhamos no passado. Quando você estava em Campo Mourão, o Elir estava trabalhando muito forte lá no Arenito, e a gente fez um trabalho grande. Mas ok, eu acho que o desafio do Arenito continua, porque teve erosão, a gente não tinha uma cobertura de inverno, a gente comprava aveia cara pra caramba lá no sul para trazer semente, então a gente tinha um desafio grande. E esse desafio grande, ele continuava. E a gente foi lá pro Arenito trabalhar com a Cocamar. Então, o desafio do Arenito, que é toda essa região amarela aqui, com mais de 3 milhões de hectares, de solos pobres, arenosos, era um desafio muito grande. Tanto que o IAPAR sempre, o IAPAR tem estação em Xambrê, o IAPAR tem uma unidade em Moarama, o IAPAR tem em Paranavaí, com equipes multidisciplinares, tentando trabalhar, porque o Arenito, além de ser grande, é um grande desafio. É um grande desafio. Solos muito arenosos, altamente suscetíveis à erosão, com baixos teores de matéria orgânica, baixos teores de nutrientes. Então, é um desafio realmente muito grande, porque os solos são muito frágeis. Bom, e para piorar ou para melhorar, sei lá, né, havia várias questões. A gente foi descobrir que o Arenito não era tudo igual, né? Isso aqui é uma foto, na época que eu tirei, era uma amostra de solos de Guairaçá e de Nova Esperança. Visualmente, o solo era diferente e era mais grosseiro. Aí um colega do IAPAR, o Jones, foi lá, fez trincheira, tirou amostras de solo, solo a solo, fracionou o solo, foi ver textura, fez um trabalho enorme, porque Guairaçá não dava soja. A gente brigava, e Guairaçá não dava soja. Né? O Jones chegou com uma informação muito importante, que Guairaçá tinha muita areia grossa, e a retenção de água da areia grossa era muito inferior a retenção de água, a capacidade de armazenamento de água do solo com areia fina, né? E aí a gente começou a compreender que o Arenito não era tudo igual, que tudo era muito diferente, mas isso não sem errar primeiro. A gente tentou fazer Guairaçá 2, 3 anos seguidos, nós perdemos a soja. Perdemos mesmo, não teve jeito, e a soja não crescia, não desenvolvia, porque esse solo fecha, ele passa de capacidade de campo a ponto de murcha permanente no meio do verão em 3 dias, 4 dias. Seca totalmente o solo. Então não era adubo, era solo, não dava para mexer. Bom, outra situação do Arenito que era muito preocupante para a gente. Muitas áreas de pastagem degradada, e a gente observava que o produtor, às vezes, ele passava por um processo de descapitalização lenta e progressiva. Ele tinha 1.000 bois, no outro ano ele tinha 900, aí ele colocava na cabeça dele: não, isso foi seca. Esse ano choveu um pouco menos. No outro ano ele tinha 850, no outro ano ele tinha 800, no outro ano ele tinha 750, e às vezes ele chamava a gente e falava assim: cara, não tá dando para pagar a conta. Eu falei: tá bom, mas não é só chuva. É manejo de pastagem, é adubação, né? É falta de cerca, é falta de manejo. Então, a gente precisava mexer nisso. O Arenito tem outro desafio fora o solo. Tem o desafio da chuva. 3 balanços hídricos em anos diferentes, feitos lá pelo colega do IAPAR, o Pablo, mostrando assim, ó,
um ano com pouca chuva, um ano com muita chuva e um ano com pouca chuva de novo. Então, além do solo não reter muita água e ser um solo que tem poucos nutrientes, o desafio no arenito também passa pelo clima. Nesse ano, muita erosão. Nesse ano, perder a safra, ok? Então, é de fato difícil trabalhar no arenito. Bom, muita chuva. Esse ano de 2015, final de 2015 para 2016, todo esse período aqui, ó, com muita chuva. Erosões gigantescas. Essa aqui é uma foto de drone que o Renato tirou de uma propriedade, né? Aqui é um silvio pastoril e aqui é a propriedade vizinha com uma erosão gigantesca, que rasgou a propriedade no meio. Bom, era melhor ser assim do que ser assim. Bom, e naquele ano muito seco, a soja morreu, perdeu todas as folhas, derrubou as vagens. Então, eu trabalho ainda com nível de insegurança alto. Se eu preparar o solo, erosão. Se eu tiver seca, posso perder a soja. E perde mesmo, de a gente não produzir praticamente, produzir muito pouco, 18, 20, 25 sacos por hectare, e ficar muito ruim de ganhar dinheiro. Bom, uma série de discussões com vários colegas, uma participação muito importante aqui do Paulo Guerra, dos colegas da Cocamar na época, Sacomã, uma série de colegas. Bom, alguns princípios. Depois de uma reflexão e de uma apanhada de resultados muito grande, bom, a gente precisava iniciar e manter o solo em plantio direto. A gente não ia preparar solo, eu sabia que era, a recomendação inicial era essa, era preparar solo para fazer incorporação de calcário, e a gente tomou uma decisão de fazer micro correções de relevo e quebrar com o paradigma da época. Na época, o projeto anterior de integração, a fase anterior do projeto de integração do próprio IDR, falava de começar com preparo de solo e incorporação de calcário. Algumas unidades que a gente fez com a Embrapa também começavam com correção de solos, incorporação de calcário. Não, a gente começou a falar assim, não, se for para fazer, vamos fazer sem preparar o solo. Vamos fazer as correções de solos em superfície, e aí tem uma série de trabalhos do Pavan, do Jones, trabalhando essas correções de solo em superfície, e nós vamos manter o solo coberto o ano inteiro. A preocupação era tão grande que simplesmente enterrar uma mangueira morro abaixo na propriedade do Paulo Guerra já abriu uma vossoroca. Então não dava para preparar solo. A outra conclusão nossa que era importante é assim, que a base do lucro do produtor ia ser a pecuária, não ia ser a soja. Eu não ia chamar projeto soja, projeto integração lavoura-pecuária. A pecuária, com pasto de verão e de inverno, fazia boi com 2 anos de idade. A soja reformava pastagens. A gente ia fazer a pecuária como base. A gente ia diminuir o risco do cultivo de grãos, ia focar na capacitação de técnicos e produtores, porque precisava quebrar um paradigma mais ou menos importante, que a gente não ia preparar solos, mesmo em áreas de pastagem degradada. E a gente ia tentar buscar parcerias produtivas entre proprietários e arrendatários. Bom, algumas evidências para a gente não preparar solo. Essa aqui é uma propriedade arrendada, em Umuarama, uma foto de 2002, ou seja, fazem 18 anos. Tadeu, irmão do Márcio Nunes, que hoje é secretário de Estado do Paraná, do Meio Ambiente, na área dele, uma área de soja com plantio direto, soja convencional. Sem erosão, soja crescendo até na altura do peito, soja com uma erosão enorme. Bom, lá no Paulo Guerra, a gente parou, pegou a grade e tirou da propriedade até, porque a gente não queria usar a grade. Ou tinha que dar certo em plantio direto, ou não dava certo, era melhor parar com o projeto. Bom, nós começamos com um trabalho desse tipo aqui, ó. Mexi as curvas de nível, micro correções de relevo, fazer calcário e gesso em superfície e manter o solo coberto o ano inteiro. Então ficava uma coisa muito legal assim, ó, uma pastagem degradada, que tinha um trilho de boi, nós passamos só um escarificadorzinho e vegetamos o mais rápido possível, dá uma melhorada nas curvas e começamos a não preparar a solo. Bom, aprendizado, uma série de discussões, né? Tinha técnico que falava que isso aqui era impossível, né?
Tinha produtor que duvidava. E a gente desafiava. E produtor gosta de desafio. Falava para ele assim, faz um pedacinho. Né? O técnico também, faz um pedacinho. Troca calcário 6 meses antes e faz um pedacinho. Se não der certo, eu fico quieto, volto para trás e desisto. Bom, começamos a fazer. Paulo Guerra, isso aqui é na propriedade do Paulo Guerra. Paulo, um dos grandes pioneiros dessa questão. Aqui uma área de soja. E aqui a área que ele está preparando para fazer soja no outro ano. A gente começava o preparo muito, muito cedo. Fevereiro de 2007. Ok? Aqui, ó, um barranquinho. Aqui a área de milho, safrinha. E aqui a área dessecada para fazer soja. Então ia ficar o inverno inteiro para fazer soja só em outubro. E nessa área a gente só quebrou o barranquinho, fez um plantio de nabo com aveia e tchau. Ok. Essa área aqui que estava muito ruim, fez um preparo, um micro preparo, e a gente não conseguia preparar. A gente não preparava mais que 3% da propriedade, 5% da propriedade. Ficava um pouco irregular. A semeadeira tinha um pouco de dificuldade de passar, cortava a soja pelo meio. Mas o Paulo falava assim para mim, né? É melhor perder um pouco de soja na colheita do que perder o solo. Porque o solo a gente não faz. Calagem e gesso em superfície. Depois a gente foi tirar análise de solo e começou a ver que o calcário, inclusive, estava melhorando em camadas de 20 a 40 centímetros. Mesmo sem preparar o solo. A gente percebia que se dessecasse a braquiária, morria a raiz. E aquele próximo processo de plantio e a morte das raízes acabavam facilitando essa melhoria do solo em subsuperfície. Bom, como é que a gente diminuiu o cultivo de grãos? Convencional no primeiro ano? Não, abortamos a ideia. Plantio direto de grãos desde o começo, o tempo todo em plantio direto. Plantio direto na palha, desde o primeiro ano, né, para evitar isso de perder com seca. Umas fotos bem bacanas, assim, né? Capa de revista, reportagem no Globo Rural, umas fotos bem bacanas mostrando soja no meio do monte de palha. E a gente foi aprendendo mesmo. Pequenos erros. Com inoculante, sem inoculante. O fato de você errar a inoculação, ou de você não colocar micronutriente, ou de você ficar com o solo sem palha nenhuma, já podia ser a diferença entre o sucesso e o fracasso. A pecuária era a base. E a gente queria realmente ver o material de aveia nosso e procurar outras opções. Esse aqui é um ensaio feito em Cafeara, com mais de 27 espécies de forrageiras ou adubos de inverno, para a gente definir o que usar após a soja. Ok? Era ensaios grandes, a gente foi tentar. E tem mais ainda, se fosse para pensar hoje, eu precisava refazer esse ensaio e colocar uma quantidade enorme de misturas, de mix de plantas, e talvez definir o mix de plantas de acordo com o nematóide, com a doença da área, ou seja, tem muita pesquisa para fazer ainda. Eu não sei todas as respostas, ninguém sabe, e a gente ainda tem muita pesquisa para fazer, para aumentar a segurança do produtor. Para dar um exemplo, só de eu usar mix de planta numa área dois anos atrás, a gente aumentou em 30 dias o período de pastejo e melhorou o ganho de peso dos animais. Ou seja, tem muita pesquisa para fazer. Bom, a pecuária como base. Essa aqui é a propriedade do Paulo, na época. Uma pastagem com mais de 14% de proteína, muito bem fechada, sem invasoras, qualidade nutricional muito alta e uma quantidade enorme de animais na área. E eu não levei os animais aqui para tirar foto. Era isso que realmente que acontecia o tempo todo. Condição corporal das vacas no final da saída de verão. Eu acho que esse resultado ele é importante. No final do período de inverno, eu acho que esse resultado ele é importante. É uma foto mais velha, 2006. Mas isso aqui foi o que deu incentivo para que a gente continuar. A gente achou que estava no caminho certo, apesar das dificuldades. Só que o arenito também dá uns tombos na gente, né? A gente fez a reforma de pastagem. Colocou pastagem de inverno. 2 anos depois, a pastagem começava a perder produtividade e amarelar. Ou seja, ou eu adubava, ou eu reformava de novo, depois de 3 ou 4 anos. Aprendizado. Sempre aprendendo. E sempre com desafios novos.
Mas a gente sabia que a gente podia fazer isso também, né? Animais meio sangue, com a passagem de verão adubada, e a estação de Paranavaí tem experiências produzindo mais de, que nem a gente produzia em Campo Mourão, essa aqui é uma foto de Campo Mourão, produzindo mais de 35, 40 arrobas por hectare, usando adubação de passagens. Então, a gente tem avanços na estação de Paranavaí, no, em Chambré, no Paulo Guerra, nos produtores, que vão compondo um desenvolvimento de um modelo que pode ser sustentável. E ainda com árvores, tendo conforto animal, então tem muitos desafios. É, e muitas perguntas. Qual é a melhor árvore? Qual é o melhor espaçamento? Né? Qual é a melhor raça? Qual é o melhor cruzamento? Então, existem muitas demandas de pesquisa ainda que precisam ser feitas. Bom, a gente pegou uma série dos conhecimentos que a gente tinha, uma série de desafios, uma série de problemas. A gente montou uma unidade em Chambré, com apoio decisivo da Cocamar, que contratou, inclusive, funcionários para a gente, porque a gente precisava ter funcionários. A área inicial era assim. Invasoras, baixa produtividade, erosão, baixa rentabilidade. Ficou assim. Pasto de verão com eucalipto em diferentes espaçamentos, soja e pasto de inverno, áreas de reforma de pastagem com preparo de solo, sem preparo de solo, e a gente fez um monte de experimentos em Chambré. E aí começamos a ver um monte de resultados muito interessantes, né? E sendo validados também em Porã pela Cocamar. A gente começou a ver que dava para ter produtividade animal muito alta, mesmo que a soja não desse lucro. Era interessante para o sistema. Essa aqui é uma foto também histórica, Paulo Guerra, 2007, uma foto já antiga. Cana-de-açúcar, o vizinho, que acabou arrendando para cana-de-açúcar, e o Paulo Guerra aqui, em pleno junho de 2007, fazendo passeio de inverno com desempenho animal muito alto. É, ensaio de Chambré, animal com 3 meses no experimento, animal com 1 ano e 2 meses no experimento. Vinha bezerro pior que isso, 1 ano depois eu estava assim. Aprendizados. Coisas complexas pra caramba, cerca elétrica com coxa extremamente simples. Aqui o Soler, o meu, talvez meu maior parceiro para fazer essas maluquices todas, técnico agrícola que se aposentou do IAPAR, medindo as alturas de pastagem toda semana para a gente fazer ajuste. E essa parceria, pesquisa, cooperativas e produtores, fundamental. Fundamental. Se não fosse a Cocamar, talvez não tivesse feito. Se não fosse alguns produtores, a gente não teria saído da estação. É. Alguns resultados. No começo, a gente fazia uma lotação carga variável, ia ajustando de acordo com a altura, 10, 20, 30 e 40 centímetros. Chegamos nessas lotações, 2,7, 2,3, 1,9, 1,5. Um ganho médio de 922 gramas para animal por dia, usando os animais purunando e a par. É uma produção de 9 a 12 arrobas por hectare, com uma média de 103 dias de pastejo. A gente aprendeu aqui que teve ano que a gente fez 80 dias de pastejo, 70 dias de pastejo, teve anos que a gente fez 140 dias de pastejo. Ok, resultado nosso. Depois de 2015, eu resolvi, conversando com os colegas do IAPAR, com o Ivan e com o pessoal, nós fixamos uma lotação com base nesses resultados que a gente tinha e trabalhamos com, de 2015, 16, 17, 3,6, 2,8, 2, 1 e 2. O ganho por animal por dia caiu, a produção em arrobas por hectare caiu, o dias de pastejo acabou diminuindo um pouco, mas a gente acabou tendo um manejo muito mais facilitado, que é o que o produtor, de modo geral, faz. Né? Porque aqui, nesse esse resultado, ele dá um ganho de peso muito legal, e eu faço um ajuste de carga no começo da estação, no final da estação chuvosa e começo da estação seca, e no final, a partir de agosto, se chover, eu tenho um ganho de peso maior e um ganho médio diário maior. Mas no meio do inverno, o ganho aqui cai bastante, às vezes eu sou obrigado a tirar os animais da área. Nesse outro modelo, os animais ficam na área o tempo todo com uma lotação já pré-fixada. A pesquisa não gosta muito disso aqui, eu sei disso. A pesquisa gosta de put and take, colocar e tirar animais o tempo todo.
Agora, este modelo é mais adotável pelos produtores, dá um ganho de peso bacana e eu consigo manter os animais na área o tempo todo. Bom, pastejo de inverno em área de soja, 2,5 UAS por hectare. Pastejo rotacionado intensivo, animais com menos de 2 anos de idade, né? Um pastejo aqui de verão de 6 a 8 UAS por hectare e uma produção de carne de alta qualidade com modelos sustentáveis. Cocamar está no caminho certo. É comercializar carne, é dar incentivo, é manter o solo coberto, a gente tem muito o que andar. Um resultado mais legal de Chambré. Eu acho que esse gráfico, eu nem sei se eu mostrei para o Renato lá atrás. Um preparo de solo no começo, antes de eu chegar na estação, peguei aquela área de estação, primeiro ano uma produtividade muito alta, a produção caiu muito, depois começou a aumentar. E aí os resultados nossos, do Jones, do Ivan, Graziella, simulador de chuva, mostrando que o solo foi melhorando a física de solos. E as produtividades de soja começaram a aumentar numa reta. Numa reta. Então tem mesmo ganhos a serem conquistados com a construção do perfil de fertilidade do solo. E aqui um produtor, que eu não vou nem falar muito da propriedade dele, porque eu quero trazer ele como palestrante, se o Celso permitir, né? Ele com resultados melhores que os nossos ainda. 2,100, 2,900, 3,400, 3, 3,600, 4 mil quilos por hectare. Uma reta ascendente de produtividade. E usando um outro resultado do Iapar. Usando cama de frango na propriedade. Mantendo o solo coberto, fazendo produção de leite. Né? Ele com resultado até melhor que o nosso. Aqui a gente está a 300 quilômetros de distância. E às vezes tem alguma dificuldade de compra de insumos, de aplicação, de velocidade. Ele mora na propriedade, mora do lado da propriedade, e usa cama de frango, que é um resultado que a gente pesquisou também. Com produtividades muito boas e crescentes. Né? Bom, em 2018 a gente resolveu fazer outra coisa. Ah, a gente tem bastante resultado de soja, tem produtor que já está indo melhor que a gente, eu acho que a gente já aprendeu, vai melhorar mesmo, o solo está melhorando, mas mandioca é um grande passivo ambiental. Aí nós pegamos um ensaio, depois de vários anos de exploração, fomos lá e colocamos mandioca em plantio direto, depois de soja. Mandioca em plantio direto, com bastante palha, com menos palha. Mandioca com 9 meses de crescimento, com bastante palha ainda, muito pouco mato e sem ter erosão. Bom, nada disso teria tanto valor, eu acho que tem valor e é o trabalho de muita gente, tem 30, 40 anos de história nisso, que vários colegas trabalharam, Demir Calegari com os adubos verdes lá atrás, Marcos Pavan entendendo toda a questão de calagem em superfície, Jones com um monte de trabalhos entendendo o arenito especificamente, Graziella, César, quer dizer, tem uma equipe enorme, a gente tinha uma equipe enorme no Iapar que fazia muita coisa legal, e a gente tentava integrar isso tudo no sistema. Mas nada disso ia ter tanto valor se não chegasse nos produtores. Tanto na Coamo quanto na Cocamar, dias de campo todo o tempo, palestras, treinamentos, o tempo todo. E a gente foi, com base nos resultados de pesquisa, propondo modelos. 2 anos soja. Por que não 3 anos soja? Porque no terceiro ano, normalmente, a produtividade de soja cai bastante. 18 meses de pastagem. Não, 20, 30 meses de pastagem. Por que não 50 meses de pastagem? Porque se eu colocar pastagem, por mais tempo eu vou ter que adubar. A gente pode fazer? Pode. Pode. A gente tem modelos que a gente fez 2 anos soja, 50 meses de braquiária e colocou adubação nessa braquiária. 2 sojas, produtividade alta, 30 meses de braquiária, produtividade alta, com pouco adubo. Modelo que a gente começou lá no Paulo Guerra. Né? 2 anos de soja, 30 meses de pastagem. Há outros modelos? Tem outros modelos. Soja, 18 meses de pastagem. Soja, 18 meses de pastagem. Esse aqui dá até mais produtividade. Mas é para um cara tecnicamente melhor, que tem melhores equipamentos. E isso aqui está baseado num monte de resultados de pesquisa, num banco de dados que a gente formou com o Paulo Guerra, com a propriedade dele, em vários anos. A gente propôs também um sistema que a gente colocava soja, braquiária, soja, mandioca, pastagem, soja, mandioca, soja, braquiária, soja, mandioca,
e que esse sistema dá muito dinheiro e é muito sustentável. Esse modelo está em validação ainda, então vamos dizer que seja uma novidade para daqui a pouco, ok? Mas eu acredito que a gente está no caminho certo. A gente tem que fazer implantio direto, não dá para ser convencional. Produtores, o Igor e o Rui Uehara, imagem de drone, a gurizada nova vem com drone, tira a foto de cima, mostrando a área de passagem com um monte de degradação, dessecação, palha, plantio de soja com máquinas modernas, piloto automático, semeadeiras de ponta, aquela história de fazer só uma correção de solo, só onde tinha o trilho de boi, né? Soja nascendo, às vezes pernuda, e o pessoal perguntando sempre assim, Sérgio, se essa fábrica de soja ficar pernuda, não vai perder produtividade? Bom, os resultados nossos mostram que não, né? E também, assim, o pessoal falando, ah, precisa dessecar 60 dias antes, 16 dias, né? Após o plantio. E a gente testando também coisas que a gente... dessecar 30 dias, 40 dias, 20 dias, 10 dias e no próprio dia de plantio, né? E muita gente hoje já desseca no próprio dia. Então, tem muito resultado de pesquisa e tem muita coisa que a gente ainda precisa fazer. Os animais. E aqui o Igor olhando os animais numa área de pastagem que foi reformada com soja. Em 2018, agora, recente. A gente também trabalhou outras frentes, outras tecnologias. Por exemplo, fazer a reforma de pastagem em plantio direto. Né? A gente estimulou essas parcerias entre agricultores e pecuaristas. A gente sugere que o pecuarista não receba, não cobre arrendamento do agricultor, mas que o pecuarista fique com a pastagem de inverno. E que o agricultor, não pagando arrendamento, né, ele possa reformar a pastagem para esse próprio pecuarista. Soja 2 anos, com a primeira pastagem de inverno para o pecuarista, e depois pastagem reformada. O pecuarista não recebe renda, mas ele reforma a pastagem. E às vezes, só no período de inverno, ele produz mais do que ele produziria o ano inteiro naquela área que está degradada. Essa difusão e adoção pelos produtores, e só quero chamar a atenção disso antes de encerrar, é fundamental. Dois caras excepcionais aqui, ó. Paulo Guerra, para mim um grande mentor, trabalhou a carreira dele inteira no Arenito do Paraná, e ele ajudou muito no desenvolvimento dessa tecnologia. E o Luiz Lourenço, o grande entusiasta. Transformou em programa da Cocamar, contratou técnico, colocou dinheiro, me deu funcionário, ajudou em tudo que ele podia e levou essa ideia para o Brasil inteiro. Né? Para a rede de LP, para um monte de lugar. E aí, o melhor de tudo é a cara de satisfação dos produtores. Pangoni, Gerson... O Pangoni mudou a cara da propriedade dele. O Gerson ganhou o prêmio de produtividade. O César Formiguieri ganhou o prêmio de produtividade. O Tininho consegue produzir leite, árvore, pasto, tudo numa propriedade só e ainda ter uma produtividade muito maior que a média. Então, quem acredita na tecnologia, passa, paga o pedágio de aprender e faz isso direito, os resultados são muito consistentes. E aí o Renato me deixa muito contente quando ele fala que 1/3 da soja da Cocamar vem do Arenito. Né? Parece que a gente está no caminho certo. Tem muitas perguntas que eu não consigo responder, precisa fazer muito investimento em pesquisa, mas parece que estamos no caminho certo. Essa foto, ela mostra um pouco do que nós estamos falando. Aonde eu preparei solo, a água bate, escorre, tem um trabalho nosso em vias de publicação agora, ocupa, não infiltra no solo, enche as caixas de água, e se a curva não reter, rompe, causa erosão. Aonde eu tenho esse sistema de integração lavoura-pecuária, a água infiltra no solo. E quando eu consigo ter uma correção do perfil, eu começo a construir perfil de fertilidade, perfil de solos, e a produtividade aumenta, né? Aumenta. E a gente tem um sistema mais sustentável, com menos invasoras, com menos pragas, e eu penso que a gente vai ter um avanço grande para fazer. Só uma última provocação, pesquisa agrícola. Quando eu pensei que sabia as respostas, as perguntas mudaram, né? A
Aqui é um trabalho grande da Graziella, do Jones, do Ivan, com simulador de chuva, mostrando que quando eu manejo a pastagem um pouco mais alta, eu tenho mais infiltração de água, isso é extremamente importante, né? E então, quando eu pensei que sabia as respostas, as perguntas mudaram. Mas eu acho que não mudaram, não. Eu tenho muita dúvida de muita coisa. Qual é a melhor cultivar de soja? Qual é a melhor dose de inoculante? Que inoculante eu uso? Né? Devo colocar enxofre junto com a inoculação? Não devo? É só gesso? Dá para usar outra fonte? Né? Adubo foliar, qual é a posição nisso aqui? Né? Tem muita coisa para fazer. E ainda vem novos desafios, que o Renato não falou, mas a gente está tentando trabalhar essa questão da irrigação, que eu acho que é extremamente importante para o arenito do Paraná, para aumentar a estabilidade dos produtores. E se no inverno eu também não uso um mix de plantas, nesse pivô a gente colocou um mix com 7 espécies diferentes plantadas, aumentou o período de pastejo, aumentou o ganho de peso, né? E o futuro? Bom, tem que levar essa tecnologia para todo mundo. Grandes produtores já têm monitor de produtividade, piloto automático, usam drone. A gente está desenvolvendo, inclusive no IDR, aplicativos para celulares, né? Processamento de dados. O futuro está logo ali, está batendo na porta já. Animais com chips, vendo peso toda vez que passa numa porteira, melhorar o manejo de pastagem, cerca elétrica, removível, né? O futuro está logo ali. E a gente precisa fazer muita pesquisa e fazer muita pesquisa de base para poder fundamentar isso. Hoje tem uma coisa acontecendo que para mim é quase um paradoxo, né? Para a gente parar. Nunca se usou tanta informação científica e técnica como se usa hoje. Nunca se usou tanto. Só que parece que está tudo na internet. Que você entra no Google, faz uma pergunta e escuta a resposta. Se não tiver pesquisa de base, para construir solo, para construir perfil de fertilidade, para construir as informações, para fazer sistemas realmente sustentáveis e produtivos, eu não sei se vai dar certo. Eu não sei se a irrigação vai se pagar, se eu não vou ter degradação ou erosão. Eu preciso, de fato, fazer um investimento grande em pesquisa e formar o melhor técnico que eu puder, com o produtor aceitando esse desafio. É um grande desafio para o produtor. Se o produtor encarar esse desafio e o técnico também encarar o desafio, a gente tem um futuro muito promissor pela frente. E são muitos desafios. Constantemente vem desafios novos. Uma hora falta chuva, que nem agora, outra hora tem excesso de chuva, uma hora tem praga nova, outra hora tem usar produtos, outra hora eu estou comprando todos os insumos do mercado, eu não consigo ter insumos mais baratos. São muitos desafios. Então, eu penso que é fundamental ter pesquisa, é fundamental ter a proximidade da pesquisa, da extensão e dos produtores. Agora a gente pode transformar uma das regiões mais pobres do estado e que tem mais de 15% da área total do estado numa região altamente produtiva. É isso que eu tinha para apresentar. Desculpa se eu demorei um pouquinho, mas eu acho que eu estou com 48 minutos. A ideia era 45. Eu penso que a gente tem um desafio muito, muito grande para fazer, com muita coisa de pesquisa para fazer, com muita assistência técnica para fazer. E aí, Celso, temos um desafio grande, né? De continuar fazendo pesquisa, responder o resto das perguntas, manter a parceria IDR, Embrapa, cooperativas, e fazer do arenito uma das regiões mais produtivas do estado, que, para mim, é a região mais difícil a trabalhar com integração lavoura-pecuária no estado. E eu costumo dizer, inclusive, nos treinamentos com a Cocamar, costumo falar para eles assim, que quem trabalha no arenito devia ganhar mais, devia ter um salário mais alto, porque é muito mais difícil trabalhar em Umuarama do que em Campo Mourão, certo? Valeu, Celso, obrigado. Era isso que eu tinha para a hora. Valeu. Sérgio, nós é que agradecemos pela brilhante exposição sobre o tema, né, desafios de integração lavoura-pecuária e florestas no arenito Caiá, aqui no canal da Expotécnica no YouTube.
E antes de nós apresentarmos agora, na sequência, os debatedores convidados, né, para iniciar a discussão, solicitamos aos que queiram, tiverem interesse, né, para tirar dúvidas, solicitar esclarecimentos, que o façam aí no chat do canal do YouTube, né, e coloque aí de onde está falando, né, e se tiver a indicação da pergunta ao palestrante ou algum debatedor, que o façam, né. Então, vamos agora apresentar os nossos debatedores. Temos a honra e o privilégio de contar aqui com o Alvadir Antônio Balbinotti Júnior. Ele é engenheiro agrônomo, pesquisador da Embrapa Soja, né, chefe adjunto de transferência de tecnologia. Nós temos o privilégio de contar com César Augusto Feltrin Gesualdo, engenheiro agrônomo, coordenador técnico de ILTF da cooperativa Cocamar, cooperativa agroindustrial de Maringá. João Batista Barbi, zootecnista, né, extensionista do IDR, que atua na região de Moarama, ali, lotado em Tapejara. E José Antônio Borg, que é engenheiro agrônomo, produtor rural, presidente do Sindicato Rural aqui de Maringá, também membro do Comitê Gestor Regional do Programa Pecuária Moderna no estado do Paraná. E gostaríamos de informar também que esse material está sendo gravado, será colocado no YouTube, aqui nesse mesmo canal da Expotécnica, nesse link que vocês todos acessaram aí, e com a edição do pronunciamento do nosso secretário, né, de Estado da Agricultura, Norberto Anacleto Ortigara, né, que vai estar completo, então, editado aí para que vocês possam acessar, compartilhar e assistir partes que quiserem à vontade. Então, nesse momento, provocando aqui a discussão, né, que o Sérgio levantou importantes questões, temos o Borg, que é produtor rural em engenheiro agrônomo, né? O Borg, conta para nós aqui na sua visão, aí para que estimule os colegas debatedores também a iniciar o debate, qual é a sua visão em relação aos desafios? O Borg, ele cultiva soja, grãos, milho, sorgo, vai começar agora, aduba pastagem, produz, né, boi de corte, enfim. Com você a palavra, Borg. Olá, bom dia a todos aí. É um prazer estar aqui com esse time, né, de alto nível e tal aí. E, na verdade, é o seguinte, eu estou aqui e vou corroborar com muitas das informações que o Sérgio trouxe aí. E a primeira delas é dizer que é muito mais difícil plantar lá do que plantar em Camorão. Eu planto ali no Farol, né, município entre Camorão e Boerê, né, que também é um solo de transição, um pouco misto, um pouco parte roxa e tal, e mesmo assim é muito mais fácil do que lá no Arenito, lá em Santa Cruz do Monte Castelo. Lá, quando chove, é um paraíso, é uma satisfação ir na propriedade quando chove, choveu 3, 4 dias, você volta para lá, aquilo já está, parece que vê as plantas vegetarem, né? Mas quando dá um sol e volta agora, é desolador. Chega lá, dá uma vontade de ir embora tremenda, né? Então, essa é a situação. Quando chove é um paraíso, quando não chove é o oposto, né? Então, eu fui para lá já fazem 18 anos, fui na época do Soja do Arenito, e no começo realmente passei por todas as dificuldades, como todo mundo passou, e depois encontrei a solução diversificando a propriedade, né? Primeiro com mandioca, depois entrando com a integração lavoura-pecuária, e hoje estamos lá, estamos sofrendo lá e estamos encarando esse desafio que é produzir. E alguma das conclusões é essa, que não dá, lá principalmente, não dá para fazer gado sem a soja e não dá para fazer soja sem gado, né? E isso já é um ponto pacificado na minha cabeça, né? Nós não temos... temos a solução aí de irrigação, que é, lógico, sem dúvida nenhuma, é uma alternativa muito viável, mas tem custo, você não consegue irrigar toda a propriedade, tem as suas limitações também. Então, o grande desafio é realmente fazer o manejo do solo e o manejo da massa de vegetação.
Para isso, só temos uma saída, que é o conhecimento. Não é verdade? Como foi bem dito aí. Por isso, da importância desse projeto, dessa discussão, e que a gente multiplique esses conhecimentos e consegue atingir o produtor levando renda, porque ele precisa fazer renda. Se não tiver renda, não tem como sustentar a propriedade, não é verdade? Então, nós, além de tudo isso, que nós estamos vivendo um baita de um momento, né, onde até o que estava ruim até um mês atrás, quando eu terminei a colheita, era mandioca, e agora já dobrou de preço em 30 dias, então não tem, os preços estão no momento ideal. Mas nós precisamos ainda avançar, nós precisamos de mais alternativas, porque temos alternativas, nós temos ferramentas. As propriedades são muito variadas. E não, o Antônio José vai plantar sorgo, por exemplo. Eu acabei de fazer uma soja, uma mandioca, está, né, lá, o solo está. Lógico que a mandioca desestrutura todo o solo por ocasião da colheita e tal. Está lá, não dá. Plantei milheto até agora não veio por causa de uma parte, né? E não dá para plantar soja, não tem cobertura, não tem como plantar soja, não é verdade? Então, milho é a cultura de risco, então, pô, e sorgo? Vamos fazer lá, vamos tentar fazer, mas a gente precisaria de mais informações, porque sorgo é uma cultura que você pode plantar um hectare e pode plantar 1.000 hectares. Então, são alternativas que facilitam a gestão do produtor e muitas outras, né? Tanto a produção de comida e tal. Não, então, essa pode ser uma alternativa para ir depois da mandioca. O produtor, geralmente, quando não vai pastagem, poderia ser, além de ser uma suplementação, uma reserva de comida para o seu rebanho, que é muito importante, que a gente sabe que todo pecuarista, eu já aprendi, eu que nunca fui pecuarista, estou aí, é preciso ter comida com sobra, é preciso ter comida guardada, tem que ter na manga, tem que ter comida, senão as limitações aumentam muito, né? E, na verdade, é isso. O que eu queria ressaltar, a dificuldade que eu vejo aí do produtor entrar, do produtor de cereais entrar na pecuária, né? Não é tão difícil. É muito difícil, para não dizer que é impossível. Mas há equipamentos, é muito mais fazer um consórcio, plantar uma coisa, plantar um sorgo, plantar um soja, plantar. A infraestrutura que ele tem facilita muito. E eu sempre disse isso em várias situações, desde a época que a gente começou a discutir a pecuária, uma pecuária mais, isso há 5 ou 10 anos atrás, o Paraná livre de aftosa e tal, de febre aftosa sem vacinação, eu sempre achei, já falei isso pro Luiz Lourenço, da Cocamar, pro doutor Haroldo, da Coamo, porque a grande limitação é a comercialização, então nós precisamos parabenizar a Cocamar, né, porque é o grande limitante, é o grande gargalo, né? E eu sempre disse para ele, o cidadão pode estar em São Paulo, ele vende aqui na Cocamar, ou pode estar na Suécia, ele vende aqui na Cocamar, pede para o dinheiro ir para tal lugar, e está tudo resolvido, ele faz isso aqui, faz um telefonema, quer dizer, ele vende de manhã, à tarde o dinheiro está na conta, isso é o que o produtor vive, o produtor de cereais vive, é isso, e não só nas cooperativas, em qualquer outra trader, qualquer outra cerealista, ele tem essa facilidade. E no boi, a grande dificuldade é essa. Você vai e você tem que chamar, tem que entrar numa escala de compra, de
preço, e aí, hoje já melhorou muito, mas há 10 anos atrás, pô, ficar 20 dias sem dormir, não é isso, o Marco? Tá aqui na minha frente, nós estamos juntos aqui. Então, eu tinha, ficava 20 dias sem dormir, né, ou 21 dias e tal. Eu ficava só com cheque na mão. Então, eu acho que é grande um dos grandes, nosso produtor, principalmente o produtor de grão, é ávido por conhecimento, né? E está buscando mesmo. Isso que o Sérgio falou é importante. Os caras estão aí o dia inteiro na internet buscando informação e tal. E nós temos os técnicos e, e as instituições têm que acompanhar isso, têm que abastecer isso e faz. Mas eu queria para finalizar dizer, Celso, que realmente a grande notícia é essa. A comercialização transparente para o maior desenvolvimento da pecuária ou da agricultura ou da agropecuária nessa região noroeste. Muito obrigado. Bom estímulo, Borg, né? Excelente. E ao mesmo tempo que temos desafios, existem oportunidades, né? Uma delas é essa aí que a Cocamais está nos criando. E agora, Borg, uma consideração, né? Há 18 anos lá cultivando, né? Se o negócio fosse ruim, ele já teria quebrado você, não, Borg? Então, existem possibilidades, não é isso? É só para estimular a gente também olhar o lado das perspectivas dos colegas aí. Certo. É isso aí, Celso. Colegas, fiquem à vontade, né? O Vadir, o César, o Barbie, né? À vontade, o Borg também, o Borg e o Sérgio, para continuar essa conversa aí. Bom dia a todos. Entrei agora no debate. Primeiro, é um prazer estar aqui com vocês. Esse time que participei de várias palestras e ajudou a formar minha opinião profissional. Obrigado por a oportunidade de estar aqui com vocês, tá? Eu tenho certeza que aqui nesse time está, se não o maior, um dos maiores conhecimentos técnicos do Paraná, não tenho dúvida disso. Mas só para contribuir um pouco com a fala do Borg, eu acho que a gente está constantemente buscando novas alternativas, né? E é muito legal você falar, porque no passado foi uma das culturas que a gente foi entender um pouco para tentar driblar um pouco esse déficit que a gente tem, principalmente na safra. E a gente acabou experimentando alguns hectares, né, em torno de 1.000 hectares de sorgo, numa região que sofre frequentemente com secas também, que é a região ali de Porecatu, Florestópolis. E, para nossa surpresa, foi uma cultura que se portou muito bem. E a gente conseguiu bons resultados, mas, lógico, a gente tem muito a evoluir nessa cultura ainda. A gente tem uma dificuldade que o zoneamento agora está sendo adequado para o nosso estado. Seguro agrícola não era realidade, foi uma briga grande. Então, é uma cultura que eu vejo que tem um baita potencial, mas a gente tem que fazer muito o dever de casa ainda, que é organizar um pouco a cadeia para o produtor trabalhar com ela com uma tranquilidade um pouquinho maior. Tem muita praga que a gente perdeu produtividade por conta de pulgão, por exemplo. Pode ter doenças de fins de ciclo, no final, perto da colheita, que a gente não identificou como cuidar um pouco melhor disso, por diferença de temperatura. Mas essa é uma cultura que eu acho que falta a gente debruçar um pouquinho em cima e melhorar a oportunidade para o nosso produtor. Diferente da integração lavoura-pecuária, porque na integração lavoura-pecuária, eu acho que nós fizemos muito bem o dever de casa, né? A gente vem há 30 anos estruturando, achando um programa que é o ideal para o nosso estado, com pesquisa muito bem feita, muito bem elaborada. E na minha visão, o que está faltando para a integração lavoura-pecuária avançar ainda mais no Noroeste Paranaense é a falta de profissionais que consigam misturar agricultura e pecuária, né? Talvez a gente precisar de um veterinário, um agrônomo, o produtor fica meio perdido. Geralmente ele pega confiança em uma pessoa só, né? Então está faltando a gente conseguir formar mais pessoas que consigam colocar isso em prática lá no campo, né? Que o produtor tenha confiança e fale, não, eu posso seguir o que esse profissional está falando, que eu vou conseguir alavancar minha produtividade e fazer algo sustentável, não só ambientalmente, mas para o meu bolso também, né? Então, a gente tem um gargalo que é avançar nessa transferência de tecnologia para os próprios técnicos. E os técnicos abraçar a causa e ajudar o produtor a ter altas produtividades.
Antes de passar a palavra para outros colegas, né, vamos lembrar também a quem nos assiste aí que a live ficará gravada nesse link que você acessou aí pelo canal da Expotec no YouTube. De maneira completa, né, amanhã já vai estar no ar. E esses produtores com os seus casos de sucesso que o Sérgio Alves apresentou na palestra, eles estão dentro da programação aqui para tratar sobre esse tema, nesse canal, né, da Expotec.com, quando nós temos um evento programado para novembro, dois para novembro, dois para dezembro. E um agora ainda, dia 20 de outubro. Então, vamos falar sobre milheto, sorgo, sobre a questão de solos, a regionalização, a micro-regionalização dos solos, e também entender um pouquinho sobre clima, e sempre mostrando um caso de sucesso de um desses produtores, né, que são cooperados, a cooperativa, inclusive, que conseguiram vencer esses desafios. Então, com a palavra, os colegas aí, fiquem à vontade para comentários. Bom dia a todos. É uma satisfação aí poder estar com vocês. Inicialmente, quero agradecer ao IDR pelo convite aí a nós emitido aqui, a representar a Embrapa nesse importante evento, nesse importante debate. Eu acho que o Sérgio aí já colocou muitas coisas importantes, o César, né, o Borg também. Eu acho que nessa linha de raciocínio do Borg e do César, eu acho que olhando assim de forma geral, eu gostaria de fazer um apanhado geral mais assim da adoção da integração lavoura-pecuária nessa circunstância do noroeste do Paraná. Então, o que eu gostaria aqui de pontuar algumas coisas é relacionado à integração lavoura-pecuária. Eu não vou entrar na parte de integração lavoura-pecuária-floresta, que daí sempre já é uma outra conversa, um outro nível de complexidade. Mas, de fato, eu acho que o Sérgio aí deu um geral muito bom dessa evolução que houve, principalmente aí em termos tecnológicos e assistência. Eu acho que isso daí é bastante inegável, essa evolução toda. Agora, se a gente pensar assim, em termos de adoção integral do sistema, eu sempre gosto de abordar essa questão da adoção em três pilares importantes, né? O primeiro pilar é esse que a gente está conversando aqui com maior intensidade, que é a questão das tecnologias disponíveis, validadas, que funcionem para o produtor utilizar. E essa parte de tecnologia, obviamente, vem por um trabalho de pesquisa, desenvolvimento, validação, que muitas pessoas, instituições, trabalham fortemente nisso. E esse trabalho de geração de tecnologias, ele tem que estar muito acoplado a esse fator que o César acabou de colocar aí, que é algo que nós chamamos de assistência técnica, né? Então, veja, se a gente fala em assistência técnica de soja e milho para a região de Cascavel, quer dizer, é um sistema que já está bastante dominado pelos produtores. Então, muito provavelmente, os produtores vão conseguir tocar o seu negócio meio que independentes. Agora, se a gente fala em assistência técnica, integração lavoura-pecuária no arenito, que o Borgo colocou muito bem aí sobre o desafio aí de regiões quentes associadas com solo extremamente arenoso, aí realmente nós precisamos acoplar, conectar muito essas ações de pesquisa com assistência técnica. O segundo pilar, eu acho que a gente até, de certa forma, discute um pouco, relativamente pouco, pensando nessa questão do arenito, eu acho que é a questão dos mecanismos de fomento, de estímulo à adoção pelos produtores. Que mecanismos são esses? Mecanismos de crédito, mecanismos de seguro agrícola, né, são mecanismos aí um pouco mais óbvios, mas tem outros mecanismos aí que no futuro, de repente, a gente vai poder trabalhar muito bem, que é a questão de pagamentos aí de conservação de solo e de água, a própria questão aí de incorporação de carbono no sistema, num ambiente tão desafiador como é o arenito. Quer dizer, tem esses outros mecanismos, né, de estímulo. Eu acho que o Renato até falou dessa questão desse impulso no crédito. Acho que isso também é um elemento importante. E o terceiro pilar é a questão dos mecanismos pós-produção. Pós-produção. Que vai ao encontro daquilo que o Renato colocou aí, da Cocamar entrando nessa questão do mercado aí de carnes vermelhas, né? Então, isso está muito envolvido com a agregação de valor, né? Então, se no arenito, por exemplo, tiver cadeias de produção animal
aves, suínos, peixes de forma mais agressiva, isso vai valorizar soja, milho, sorgo, é ou não é? Se tiver uma cadeia industrial forte da mandioca, vai estimular a agregação de valor da mandioca no sistema. Se tiver uma cadeia forte de processamento de carnes vermelhas, vai fortalecer a cadeia da bovinocultura de carne. Se tiver processamento de leite, o leite. Isso é uma questão óbvia. Então, eu sempre vejo assim, a parte tecnológica acoplada com a assistência técnica, é o primeiro pilar, segundo, mecanismos de estímulo, e terceiro, mecanismos de estímulo, a agregação de valor, o pós-produção. Então, acho que esses três pilares, de certa forma, eles têm que caminhar mais ou menos juntos, né, para a gente alavancar essa adoção, que, como o Sérgio falou, muda aí o sistema, o panorama todo da região, né? Então, a gente poderia até discutir aí esses mecanismos de estímulo, mecanismos aí de agregação de valor que seriam interessantes. Há outro exemplo de mecanismo de agregação de valor. Pô, nós estamos, por vezes, falando em madeira no Noroeste, né? Como é que é o mercado de madeira? Né? Como que... Vou vender essa madeira para quem? Vai fazer o quê? Então, quer dizer, essas são perguntas que o produtor faz e muitas vezes, né, como o Sérgio falou, a gente não sabe responder porque ainda falta muito pesquisa, desenvolvimento, esses mecanismos claros a gente não tem muitas vezes, né? Mas, de fato, né, o que é inegável é que hoje, em termos de integração lavoura-pecuária por arenito, a gente já tem aí um pacote tecnológico bastante importante, né? Já temos modelos de referência, né, que envolve aí pastagens perenes, anuais, soja, milho, sorgo. Nós já temos aí um portfólio de conhecimento em plantio direto, em genética, né, que é importante, de culturas de grãos, animais, pastagens, evoluímos muito. Temos aí um portfólio bom de tecnologias de manejo, de adubação, inoculação, manejo de doenças, inoculantes, né, uma coisa que nós evoluímos muito, inclusive inoculantes para braquiária. Então, hoje nós temos aí azospirilum, por exemplo, que é um inoculante que serve para braquiária, né, já está recomendado, inclusive, serve para soja. Então, quer dizer, são ferramentas que vão incrementando o nosso portfólio aí, tecnológico. A própria questão do zoneamento, houve uma certa evolução, meia tímida, mas o zoneamento ele sempre vem um pouco mais atrasado do que o ritmo da pesquisa, né? Vocês sabem disso, aconteceu isso com milho safrinha, aconteceu isso com feijão terceira safra em algumas regiões do Brasil, e aí vai. Irrigação, né? Eu acho que esse é um bom tema para discutir, né? Irrigação no arenito. Bem, o que que... Se pegar a experiência nossa mesmo aqui com integração em irrigação do arenito com soja, o que que nós sabemos? Eu vou dizer para vocês, sabemos quase nada, muito pouco. Assim, não tapando o sol com a peneira, né? Então, realmente, eu acho que a gente precisa aí ver se isso... Como tornar esse sistema viável, onde tem disponibilidade de eletricidade, água, tudo isso, né? Mas, assim, eu vejo com bons olhos, né, essa evolução tecnológica nessas novas fronteiras, que vão ajudar, assim, a viabilizar a integração lavoura-pecuária no arenito aí e ajudar nessa alavancagem de desenvolvimento regional. Eu acho que a questão de novas ferramentas genéticas vai ajudar isso no futuro, inclusive com tolerância a estresses, né, tão necessária aí para o arenito. A questão de bioinsumos para controle biológico, novos inoculantes, são tecnologias incrementais, tecnologias digitais também, como o Sérgio já mencionou, acho que vai ao encontro, sim. E, então, tudo isso, né, eu acho que vai agregando e vai empurrando, vamos dizer assim, né, essa questão de toda a integração lavoura-pecuária no arenito aí. Mas hoje, só colocando assim para vocês, o que eu acho é que realmente aí no arenito, se a gente pegar assim, tem um portfólio já de tecnologias bem interessantes, acho que nós precisamos ainda avançar nessa questão aí de mais grupos, né, terem domínio em termos de assistência técnica. A Cocamar avançou muito, extraordinariamente, né? E eu até brinco, né, que o primeiro dia de campo que eu fui em Iporã foi em 2011, lá em Iporã. E ninguém me fez nenhuma pergunta. Eu fiz uma apresentação lá de manejo de pastagens, né, e a importância para a soja que vinha depois, e ninguém fez nenhuma pergunta. O pessoal estava ainda pouco antenado. Há uns 2 anos, eu fui num dia de campo lá, você já tinha que sair
quase assim correndo, né, de tanta pergunta que o pessoal estava fazendo, né? Então, se ficasse lá, você tinha que dormir lá em Iporã. Por quê? Porque foi vencendo aquela curva de aprendizado, as pessoas foram assimilando o sistema, foram se interessando, se motivando, né? E até estou vendo aqui o Barbie lá, participava sempre, né, Barbie? Também nos dias de campo, lá participa ainda, né? Foi muito bom o aprendizado contigo, né? O Sérgio também. Então, acho que, só para pontuar assim, mas aquele pilar, né? Aporte tecnológico junto com assistência técnica, mecanismos de estímulo e mecanismos aí de agregação de valor. Só para a gente alimentar aqui nossa discussão. Acho que já falei bastante aqui na minha intervenção. Muito obrigado, Celso. Passo a bola aí para continuar a discussão. O Barbie, o nosso colega aqui, é extensionista, mas é produtor rural pecuarista também, né, Barbie? Com você a palavra aí. Pequeno produtor, né? Bom dia a todos. A gente fica muito contente de poder participar desse evento junto com vocês, né? E como extensionista, eu estou aqui para falar como extensionista e não como produtor. O que a gente pode contribuir com o debate aqui, né, é aquilo que já foi comentado pelo Alvadir, pelo César e pelo colega aqui, Borg, né, que está aqui presente junto comigo na sala. O que a gente percebe a nível de campo quando vai dar uma palestra, quando vai falar sobre esse tema, integração lavoura-pecuária, quando vai no tec-a-tec com o produtor da assistência técnica no dia a dia, a gente percebe o seguinte, que fica sempre aquela pergunta, e também, no geral, na live anterior que foi feita, eu assisti toda ela, e uma pergunta que sempre surge é o seguinte, se é tão bom esse sistema de produção, integração lavoura-pecuária, por que ele não decola aqui no noroeste do Paraná? Por que ele não vai para frente, assim, não explode, né? Porque melhora, isso daí está comprovado, tem pesquisas e tudo mais. E o que a gente sempre fica intrigado é o seguinte, qual que é o principal público? O Borg colocou isso aqui para nós. Qual que é o principal público que nós temos como extensionista rural, como assistente técnico? Qual que é o principal público nosso dentro do noroeste do Paraná? Quem que detém essas propriedades, essas unidades produtivas para adotar esse sistema? É o pecuarista. Entendeu? E qual que é o perfil do pecuarista? O perfil do produtor pecuarista, né? Muitas vezes, quem detém a propriedade hoje, aquilo que o Alvadir estava colocando, que existem três pontos fundamentais a ser atacados. Mas eu colocaria esse quarto aqui dentro da nossa discussão, que é o perfil do produtor. Ele, muitas vezes, é aquele produtor que a gestão da propriedade dele não passa muito por ele. Ou ele é dependente de um gerente dele, porque ele tem outra profissão. Ele é médico, dentista, advogado e assim por diante, comerciante, né? E ele tem os outros afazeres dele e ele tem a propriedade dele. A maioria das propriedades grandes está na mão, e uma grande oportunidade que a gente está vendo para quebrar esse paradigma, para avançar na adoção do sistema de integração lavoura-pecuária, é a sucessão familiar. Vocês podem observar que a maioria das propriedades onde estão tendo sucesso com a integração lavoura-pecuária, são pessoas, são filhos de produtores, né, ou netos de produtores, são pessoas com a mente mais aberta, não é aquele gestor
da propriedade, conservador, né? Porque a maioria dos pecuaristas que toca a propriedade deles, que eles se dedicam diariamente na propriedade dele, já é um produtor com idade mais avançada, um produtor que não quer fazer muito investimento, ele quer um sossego, né, maior. Então, por isso que a gente diz, e quem que hoje está fazendo sucesso com a integração agropecuária, esses que foram citados aqui, que o Sérgio citou, né? O Gerson é uma pessoa de mente aberta, ele é ex-bancário, né? O Tininho é um profissional, né, da área, entendeu? Então, a maioria do pessoal, o Borg, que está aqui presente junto comigo, né, é um profissional da área. Então, isso... vamos avançando, por isso que eu digo sempre, é uma adoção lenta. O que me chamou a atenção, né, Sérgio, nós tivemos lá em Brasília, naquele grande evento que teve internacional, né, naquele congresso, é que tinha trabalhos naquela época, foi 2014, 2015, não me lembro direito o ano, mas havia pesquisas interessantes. Se procurar os anais lá desse congresso, a gente vai observar que o pessoal da França está aqui no Brasil estudando, tinha em dois pontos, acho que se eu não me engano ali no Mato Grosso, Goiás, não me lembro muito bem, e aqui no sul do Brasil, no Rio Grande do Sul, o pessoal analisando, com uma equipe multidisciplinar, analisando como chegar no produtor, como abordar o produtor para introduzir o sistema dentro das propriedades. E equipe multidisciplinar, eu não digo só multidisciplinar das ciências agrárias. Tinha pessoas formadas em pedagogia, em psicologia e assim por diante. Então, nós temos muito chão para caminhar. Eu acho, na minha opinião, nessa linha aí de por que não adotam o sistema. E um dos pontos que eu vejo, como técnico de campo, que eu vejo, é a gestão da propriedade. Quem está na mão de quem a gestão da propriedade? Teve um caso, há pouco tempo atrás agora, há poucos anos, que a produtora assumiu a gestão da propriedade. E havia lá um funcionário que era o gerente da propriedade, que gerenciava a propriedade. O que, que aconteceu? Quando a gente começou a dar assistência para a produtora, quando nós começamos a trabalhar... uma integração lavoura-pecuária dentro dessa propriedade, um sistema de integração, o produtor perdeu o gerente, ele saiu da propriedade, porque ele tinha aquela maneira de conduzir, quem fazia gestão da propriedade, tudo era ele que determinava, que mandava e tal. E a partir do momento que começou a fazer um trabalho de integração lavoura-pecuária, que requer muita tecnologia, que requer um processo de produção diversificado, né? Ia produzir madeira de qualidade, ia produzir carne de qualidade, ia produzir grãos, ia produzir mandioca, e assim por diante, o gestor saiu. O que colaborava mais com a gestão da propriedade saiu. Capataz. Pediu as contas. O né? Capataz? Exatamente. Pediu as contas. Então, era o cara que já estava há 30 anos na família. Né? Então, a gente sempre observa essas questões no nosso trabalho. Bem, a minha contribuição, depois que a gente assistiu todos os depoimentos, assistiu também a
muito boa a explanação do Sérgio Alves. Concordo com ele que temos que investir mais em pesquisa. Pesquisas aplicadas aqui no Noroeste. Né? E elogiar a Cocamar por ela estar entrando na comercialização da carne. Esperamos também que ela entre na comercialização da mandioca, na comercialização da madeira, né, Vadir, como você citou. Então, porque aonde que nós vamos... O grande problema eu tenho, na minha propriedade particular, agora falando da minha, né, 80% dela está com o sistema silvopastoril. E eu tenho que cortar eucalipto, né, tal. A gente não sabe para quem vender esse eucalipto. Então, é interessante essa questão aí. E é muito elogiável essa atitude da Cocamar, e principalmente trabalhar com carne de qualidade, né? Incentivar o produtor a produzir carne de qualidade. Encarar e fazer com que o produtor entenda o que é realmente um sistema de produção, como o Renato falou, né? Trabalhar a cadeia como um todo, e não apenas isoladamente a produção de grãos, a produção disso, a produção daquilo, trabalhar a propriedade como um todo, ok? Tranquilo, Barbie, agradecemos pelas excelentes, excepcionais considerações, né, muito precisas, e tem uma questão aqui levantada pelo Igor, que ela envolve, que nós temos um rol de materiais genéticos, tanto para pastagem, né, que já são utilizados, e temos materiais potenciais, né? Ele pergunta se a braquiária, qual braquiária que se utiliza, o que é mais utilizado. E emendando na questão aí, para abrir para todos os colegas, né, nós temos dificuldades também, por exemplo, cultivares de soja, híbridos de milho, os próprios materiais híbridos de milheto, de sorgo, temos milhetos com potencial, enfim. Gostaria de comentar isso, por favor? Celso, eu podia dar uma contribuição. Tá? Pois não, Sérgio. Nós testamos 27 materiais, inclusive milhetos, sorgos e um monte de coisa. Tá? Mas fizemos 2 anos só. Né? De lá para cá saíram materiais novos. E aí eu podia aumentar o nível de complexidade para a pergunta. Tá, eu tenho soja. Se tiver nematóide, qual soja eu uso? Né? Tá, eu posso misturar milheto, braquiária, sorgo, ervilha forrageira, capim coracana e mais meia dúzia de coisa? Se eu misturar, fizer todo esse esforço, aumenta a produtividade? Melhora o solo, aumenta a produção da soja? Né? Eu não quero nem falar muito, porque se eu começar a falar muito, eu faço 200 perguntas que não tem resposta, entendeu? E eu acho que eu já falei muito, né? Então, a gente precisa crescer as equipes de pesquisa e precisa fazer mais pesquisa regional, né? E precisa trabalhar mais junto, mais próximo do Barbie, do IDR inteiro, de você, de todo mundo. Não tenho dúvida disso, né? Por exemplo, eu consigo dar a resposta com base na minha experiência e alguns experimentos que a gente tem, né? Piatan está indo muito bem na integração lavoura-pecuária, ok? Que é um material que a Embrapa lançou lá atrás. MG5 produz um pouco mais que Piatan, é mais difícil de dessecar. Rusiense produz menos que os dois, só que desseca extremamente fácil. Ah, posso plantar braquiária com milheto? Pode. E eu tive experiência de plantar milheto com alta densidade de milheto e ficar só o milheto, acabar com a braquiária. Então eu recomendo 1 ou 2 quilos só de milheto misturado com a braquiária. Então eu podia fazer milheto com Piatan, 1 ou 2 quilos, ok? Agora tem muitas perguntas, Eu tenho um produtor de soja uma vez, ele chegou para mim e foi lá e foi plantar soja num solo que tinha 4% de argila, né? E ele achou que estava certo, né? Se chover muito, pode ser que dê certo, mas não dava certo, não era para dar certo, entendeu? Não era a nossa recomendação. Mas ele resolveu colocar num solo que tinha 4% de argila. A gente recomenda ter pelo menos uns 12, né? A gente recomenda com solo coberto, com palha o tempo todo.
A gente pode estar errado na resposta? Pode. Vai que naquele ano ele plantou com 4% de argila, fez uma adubação bem feita e choveu bem. Ele colhe. É sustentável? Não. Em 10 anos ele vai colher bem 2, vai perder 8. Desculpa, não dá, né? Então a gente tem princípios claros, eu acho que a Vadi, o Barbie, a gente desenvolveu vários princípios, mas não tem todas as respostas, porque precisa mesmo fazer um investimento grande de pesquisa, né? Ensaio de avaliação de cultivares de soja puarenito em sistemas de integração lavoura-pecuária em diferentes texturas de solo, diferentes épocas de plantio. Nós temos resultado? Não. Não. Agora eu ligo para 50 técnicos da Cocamar, 20 técnicos da Cocamar que estão na região, ligo para os caras do IDR, faço uma lista de cultivar de soja, com base na experiência prática, empírica, né? Mas assim, falar que eu tenho um ensaio sistematicamente montado, com épocas, teores de argila, nematóide, não tem mais, entendeu? A gente precisa voltar a ter pesquisa, né? E tem preocupações grandes mesmo, né? O produtor vai lá e faz um investimento de 10 mil reais por hectare num sistema de irrigação. Certo? E aí ele pega e simplifica o sistema. Ele faz soja, milho, soja, milho, soja, milho debaixo do pivô 3 anos seguidos. É sustentável? Ou ele vai travar o pivô dele e vai ficar com a conta para pagar? Né? Eu tenho muitas preocupações, né? Eu tenho muitas preocupações. E eu concordo com a Vadi. A Vadi tem uma posição bacana, assim, ó. Uma das propriedades mais sustentáveis do arenito, ele tem barracão de frango, ele tem eucalipto, ele tem produção de leite, ele tem pasto de verão, ele tem pasto de inverno e ele tem soja com produtividade crescente. E ele faz a adubação dele com cama de frango. Ok, muito legal, o sistema é mais complexo, mas eu preciso ter um entorno, né? Tem alguém que compra o eucalipto dele, alguém que recebe o frango, que fornece os pintinhos, que... Ok, tem que ter toda uma cadeia produtiva funcionando, né? Agora, se for o Igor Errara que está perguntando, fala para ele me ligar depois. Porque ele devia estar aqui. Não é o Errara. Ele podia ser um dos palestrantes na próxima reunião, entendeu? E o que tem acontecido, que eu acho que é muito legal, é que, assim, eu concordo também com o Barbie, né? Aliás, com esse time aqui é difícil discordar de qualquer coisa. O que eu mais recebo ligação, Barbie, de gente no IAPAR me perguntando as coisas, sabe quem que é? Tem um perfil bem claro, assim, ó, 35 a 45 anos, segunda ou terceira geração, certo? Esse é o cara que me pergunta um monte de coisa. Aquele de 60 anos, ele só quer saber se ele pode arrendar a área e receber uma grana, entendeu? E eu tô com 55, né? Parece que depois encontra a gente mesmo, né? Mas, assim, tem um pessoal novo querendo fazer muita coisa, né? O próprio César, que é bem novo, né? O César estava começando com integração lavoura-pecuária também, e ele pergunta, ele aprende, ele vai fazer as coisas, então... Mas eu penso que a gente vai progredir na integração lavoura-pecuária a hora que o dono do sítio vê que o vizinho comprou a caminhoneta nova. É isso aí. Né? A hora que ele vê que o vizinho dele está tirando boi gordo e os boi dele estão magros, passando fome no período de inverno, e o produtor do lado está tirando boi gordo no período de inverno, né? A hora que ele vê que ele vende arroba de boi a 200 reais e o vizinho vende a 230 para a Cocamar e recebe sem perder o sono. E a hora que a Cocamar falar para ele que só compra se for boi bom, dentro do perfil que a Cocamar quer. Se for boi ruim, não vai comprar, né? Agora, com meus 34 anos de formado, só para a gente terminar essa minha fala, tem muitas dúvidas, tem muita coisa para fazer. Tem muita coisa que a gente podia avançar, né? Tem muitos desafios ainda. Mas eu penso que todos os produtores que a gente citou, que podem vir dar palestras, eles entraram na integração e não vão sair. Essa é uma coisa bacana. A produção e a sustentabilidade aumentam, né? A produção e a sustentabilidade aumentam. A outra coisa que eu também acho que é muito interessante... É muito interessante, é que no começo, que nem o Avadi falou, né? Ninguém perguntava nada. Agora eu tô com problema até para fazer palestra, viu, Avadi? Porque antigamente o pessoal não perguntava nada, parecia uma novidade, assim, né? Agora eu vou fazer uma palestra, aparece metade que já faz, pergunta uma coisa, metade que não faz, pergunta outra, né? Então, já mudou o jeitão, né? Tá mudando o jeitão, as perguntas, as demandas estão mudando, né?
É, por exemplo, eu podia fazer um ensaio de avaliação de cultivares de sorgo, antipássaro ou não, valor nutricional para alimentação dos bois, né? É, testar herbicidas para sorgo, quer dizer, tem muita coisa que precisa ser feita, né? Agora a gente conseguiu, depois de muitos acertos e erros, muitas brigas, acho que a gente tem um modelo bem razoável, certo, César? Né, Vadir? A gente tem um modelo bem razoável, porque a gente pegou, quando foi para o Arenito em 2008, um monte de erosão, o pessoal desanimado, tinha perdido dinheiro com soja, quer dizer, a gente conseguiu montar um modelo de alguma coisa que pode dar certo, ok? Mas tem muita coisa para fazer, tem muito o que avançar, tem a questão da comercialização, tem a questão da assistência técnica, tem a questão da geração, da sucessão rural, né? Então, eu penso que tem muita coisa para fazer, ok? Perfeito, Sérgio. Algum dos colegas queria fazer algum comentário? Fique à vontade. Não, eu só queria... Essa história da Fucamar em mercado de carne tem uma preocupação muito grande quando a gente olha que o pecuarista como um todo está olhando, sei lá, 5, 6% a mais no preço da commodity, que é a arroba de carne, né? Mas o grande ganho dele não está nesses 5, 6, 10%. Está nos 30, 40% que ele pode aumentar de produtividade. O que ele vai entregar a mais de produtividade que o seu vizinho é a grande cereja do bolo. Mas a gente tem que tomar um pouco de cuidado de não olhar só para os 10%, que o ganho é muito maior que esse. E, Sérgio, concordo com você. De 2008 para cá teve uma evolução muito grande. Tem um sistema muito bem montado, mas foi trabalho muito suor de todos que estão aqui. Muito suor de pesquisa, trabalho no campo, brigando com o cooperado para fazer de jeito, de forma diferente, até que ele acostumou e hoje virou referência para o vizinho, né? Eu lembro, César, assim, no começo, os próprios técnicos tinham dificuldade de concordar em fazer soja sem preparar o solo, né? Tinham muita dificuldade, era uma briga. Você falava, não vamos preparar o solo. Não, mas tem que preparar, porra, tem trilho de boi, tem que preparar o solo, né? Calcário em superfície, tá louco? Isso não funciona, entendeu? Fazer boi com 2 anos de idade sem usar suplemento. Não, eu uso um monte de suplemento, não consigo fazer com 2 anos. Como é que você vai fazer só a pasto? Tinha muitas dificuldades. Agora, o desafio técnico é tão grande, Celso, que eu podia fazer uma live inteira ou um dia inteiro de treinamento só para falar de calagem. Ou um outro dia inteiro só para falar de inoculantes, com a Embrapa, falando de azospirilo, inoculante de soja. É no sulco, é na semente. É azospirilo, é co-inoculação ou é só inoculação simples? Eu podia falar um dia inteiro só para discutir árvore no sistema. Certo, Barbie? Então, a gente tem assim, eu acho que eu já falei demais, tá? Mas podia ficar uma semana inteira falando e podia fazer 200 perguntas que eu sei responder só parcialmente, ok? Então, eu acho que o desafio é grande, viu, Celso? Tá bom? Valeu. Eu tenho um outro contexto, assim, que nós estamos vivendo, né, dos preços agrícolas, né, o arroba do boi, o preço do soja. É evidente que existe influência da questão cambial, que pode reverter ano que vem e tal. Mas eu acredito que isso vai estimular, e como está estimulando, né, muita gente a buscar, tanto o pecuarista como o produtor de grãos, buscar aumentar a área, incrementar a produção, investir em tecnologia. Isso vai estimular, né? Eu acredito que a iniciativa privada e o Estado a se organizar para isso, né? Para fazer mais. Nós, né? Enfim, a própria live aqui que nós estamos fazendo hoje, ela não é algo pontual, ela vem de uma estratégia discutida entre parceiros, né, de qualificar a equipe interna, né, quem sabe para frente aí outros parceiros que tiverem interesse possam se incorporar nesse time, né, de profissionais, enfim. E temos para isso uma programação ainda esse ano, nós estamos sendo estimulados, a expotecnica.com, o Comitê Gestor da Pecuária Moderna, né, a própria Cocamar e alguns parceiros têm nos estimulado a fazer isso, e isso é muito bacana, né? Então, nós vivemos um momento de boom, eu acredito agora, temos que aproveitar essa chance para nos mexermos e nos arranjarmos para fazermos ainda mais. Para vocês terem uma ideia, né, nós temos uma programação aqui, ó, dia 22 do 10, estamos prevendo discutir sorgo, né? Nós já conversamos aí preliminarmente com o colega César, né, da Cocamar,
com alguns parceiros da iniciativa privada, para que a gente apresente os resultados das áreas, né, das áreas de produção desse ano e possamos fazer um debate no formato digital aqui pelo canal da expotecnica.com também. Enfim, no dia 5 de novembro nós temos uma discussão sobre solos, o Jones vai apresentar um dos palestrantes, né, teremos também uma apresentação de um case, de um produtor, né, pecuarista, produtor de grãos, que trabalha em integração lavoura-pecuária, está tendo sucesso no manejo de solos, né. Então, dia 5 de novembro, vocês agendem aí, no dia 19 de novembro, nós vamos ter uma discussão sobre milheto, o uso dessa ferramenta, dessa tecnologia, né, dessa planta, tanto forrageiro quanto granífero, né, na região do arenito. E lá no dia 3 de dezembro, olha a programação intensa, nós vamos conversar sobre clima, né? O Nitze, né, o nosso colega lá do IDR de Londrina, que trabalha climatologia, especialista, né, doutor no assunto, ele vai puxar essa discussão e nós vamos trazer, por exemplo, o Tininho para, olha, como é que eu tenho contornado as limitações que eu tenho do clima, né? E é um caso de sucesso, né? E no dia 5, no dia 10 de dezembro, nós vamos fechar a programação de 2020 aqui, falando sobre a silagem de sorgo e milheto. Então, e temos aí negociações para que construamos juntos, né, uma programação de capacitação que é aberta, tanto interna quanto externa, de profissionais, produtores, via digital, né, não temos a pretensão de que sejamos o único, e nem que isso resolva todos os problemas que nós temos no arenito, mas é um esforço nesse sentido, né, para que a gente consiga compartilhar informação, compartilhar conhecimento, construir arranjos, construir parcerias para que a gente consiga promover o desenvolvimento do arenito. Nós não temos uma indústria tão grande quanto a existente já de produção de pecuária e de grãos lá, e de florestas também. E o arranjo dela pode ser o principal alavancador da economia. Isso não exclui a fruticultura, a irrigação, outras possibilidades que já existem, a indústria metalmecânica, a indústria moveleira, o turismo de compras, né? Outros encadeamentos que também trazem desenvolvimento aos municípios. Mas se a gente for analisar no aspecto econômico, a região do arenito, o que tem lá é pasto e possibilidade de plantar grãos, e esse pode ser um grande instrumento, essa é a visão. Nós estamos chegando ao fim já do nosso tempo, né? Se algum dos colegas debatedores e palestrantes quiserem fazer mais uma consideração, está aberto aqui, né, para que a gente daí caminhe para o encerramento. Celso, eu acho que, assim, realmente o debate que ele foi bem interessante, assim, no contexto do arenito aqui do Paraná, falando da integração lavoura-pecuária, e eu acho que realmente esse ponto levantado aí pelo Barbie de adoção e considerar aí o perfil do produtor, né, você queria colocar isso aí, que quem vai efetivar isso, né, lá na ponta e vai fazer integração, é realmente o produtor, né? O pecuarista hoje, né? Então, só abrir um parênteses aqui que realmente, viu, Barbie? Pensando nessa lógica de adoção, nós temos alguns trabalhos na Embrapa que apontam alguns fatores que fazem com que os produtores não entrem na atividade de integração. Um deles é o seguinte, é a visão assim, tá bom do jeito que tá. Entendeu? Então, assim, se tá bom do jeito que tá, eu não quero entrar em outro negócio. Que inclusive envolve uma complexidade maior. O outro ponto importante é assim, ó, bom, cadê o dinheiro para eu fazer a adequação da minha propriedade, né? É questão de dinheiro mesmo, né? É questão de recurso para isso, né? Falta de conhecimento técnico, falta de assistência, e vem outros fatores aí envolvidos, né? Mas o fato é o seguinte, eu acho que no Brasil como um todo, a integração lavoura-pecuária, ela vem crescendo, alguns estados a passos muito rápidos, né, como Mato Grosso do Sul, próprio Rio Grande do Sul, no arenito, realmente, a adoção, ela vai num ritmo, no arenito aqui do Paraná, num ritmo gradativo, relativamente lento, mas eu acredito que, assim, aos poucos, né, com esses pilares de tecnologia, assistência técnica, estímulos aí para adoção, agregação de valor, aos poucos esse quebra-cabeça vai se fechando, né? E aos poucos eu acredito muito nessa evolução, sim, da integração aí no arenito, fechando aí esses quebra-cabeças aí no sentido de realmente a gente ter isso como um propulsor de desenvolvimento regional. Só gostaria de colocar isso, uma visão até, digamos assim, otimista em relação a esse cenário aí. Perfeito. Bom,
complementar um pouquinho sua fala, que olhando a live como um todo, parece que a gente é um patinho feio, a gente não está conseguindo desenvolver o Noroeste do Paraná, né? Mas tem um dado muito legal que a Cocamar mostra, é que a gente tem aumentando em 20% todo ano a área de integração lavoura-pecuária no Noroeste do Paraná. Então, o desenvolvimento não é tão lento assim, né? A gente está conseguindo avançar e constantemente, a gente não vê diminuição de área, né? A gente tem, quem entra, fica, e a gente consegue agregar 20% por ano. Então, é um crescimento sustentável, né? Ô César, e mais uma informação aqui interessante, né? Se a gente comparar os dados econômicos, de maneira geral, nós estamos falando só de agricultura, e os dados econômicos de 2010, entre 2010 e 2018, o PIB da região Noroeste cresceu a maior do que o crescimento do PIB do estado do Paraná, que foi ter um crescimento razoável. A gente entende até que, talvez, em 2010, a gente tinha uns problemas, e é uma região que tem uma produtividade de capital por área no setor primário ainda modesta, comparada às outras regiões onde o solo oferece melhores condições, enfim, tem outras cadeias estruturadas de suínos e aves, mas isso é um dado interessante que comprova isso. E isso provoca desdobramento na economia. Nada é importante de tratar o setor primário como motor dessa região. Perfeito. Eu queria complementar a última fala, que eu acho que é assim, né? 2008 a gente podia ter desistido de fazer integração lavoura-pecuária. Porque tinha erosão, não tinha modelo, a cultivar de soja, né? A gente estava testando as braquiárias, podia ter desistido. A gente não desistiu e alguns produtores entraram e também não desistiram, né? É um desafio. É um desafio que pode dobrar ou triplicar a renda do produtor. É um desafio. E é um desafio que eu penso que, que tem condições de ser vencido, né? Você imagina uma propriedade que fosse assim. Árvores em volta dos rios, alguma sombra para os animais, soja em rotação com braquiárias e um de plantas, cama de frango para adubação, para não precisar ter adubo, um pedaço irrigado, né? A área de areia quartzosa, né, o solo quartzarênico preservada, quer dizer, podia ser uma propriedade totalmente diferente, um nível de renda totalmente diferente. Então tem alguma coisa para fazer. E tem uma coisa, Celso, que eu queria chamar a atenção, que eu acho que é muito interessante, é que assim, né, o produtor, no passado, ele ficava lá, pegava dinheiro do banco para financiar e ficava tentando pegar dinheiro do banco para fazer calagem. Hoje não, se eu quiser vender soja para Cocamar, eu sou cooperado da Cocamar, eu ligo às 11 horas da manhã, eu vendo soja, 3 horas da tarde está depositado na conta, certo, César? Se eu quiser vender mercado futuro, eu vendo mercado futuro. Eu olho o preço da soja todo dia na internet, né? Eu não preciso mais de AGF, EGF, a gente tem mercado regulando as coisas, né? Eu tenho gente procurando boi, procurando soja. O produtor está muito mais esperto na comercialização, na busca de informação. Ele até nos cobra por que a gente não tem todas as respostas às vezes. Então, tem uma mudança ocorrendo na cultura. E nós temos o velho e o novo convivendo juntos, né? A gente tem o antigo e o novo convivendo juntos. Eu tenho produtor com drone e tenho produtor que manemol liga o celular. Eu tenho produtor que busca informação o tempo todo e que está ligado na bolsa, né? Então, é um desafio para a gente como gestores, ou como pesquisadores, ou como presidente do sindicato, ou como zootecnista, veterinário, agrônomo, a gente está num mundo de grandes mudanças, de grandes evoluções. E eu penso que 20% de crescimento ao ano é muito bom e é sustentável, né? Agora, é verdade também que, assim, eu recebo, às vezes, mais ligações do pessoal do Mato Grosso do Sul do que do Paraná, porque eles estão pegando um monte de terra ruim pra caramba e estão transformando em soja, né? Então, é verdade mesmo, é verdade. E tem uma outra coisa que eu queria falar que vem um pouco de encontro a isso. Você imagina se o meu filho fosse para uma escola que a professora não tivesse internet, certo? Como é que meu filho ia encarar a professora? Ela ia falar, puta, mas cacete, a professora não sabe nada, ela não consegue nem acessar a internet, eu procuro a informação toda no livro, né? Bom, nós do IDR, da Embrapa, nós precisamos modernizar nossa estrutura também. Nós também precisamos ter acesso a drone, imagem de satélite, computador. A gente precisa estar andando junto com os caras, pô. Ou na frente deles, de preferência, né? Por exemplo, agora na pandemia, eu estou fazendo um curso de agricultura de precisão enorme. E só uma área que eu fui calcular calcário, eu economizei 40 mil reais.
fazendo agricultura de precisão. Então, vem um desafio grande na porta da gente, batendo na porta, e a gente precisa modernizar. E precisa acompanhar e precisa estar na frente, né? Eu cada vez estou acreditando menos num cara que é agrônomo, generalista, que fala de tudo. E cada vez mais estou achando que eu vou precisar de um cara que nem o Barbie para falar para mim dos bois, né? Porque eu vou ter que ter alguém especializado, com treinamento, com formação, que possa ser uma espécie de consultor. Para o trivial, eu posso usar a internet. Para o avanço real, eu preciso de gente muito bem treinada. E aí eu entendo que o César gasta um montão de dinheiro com o treinamento da equipe dele todo o tempo. Certo, precisa de cabeça e braço, né? Precisa. Cabeça, braço, modernidade, olhar para o futuro e falar assim, nós vamos ser o puxador da locomotiva. Nós vamos ser protagonista. Nós não vamos ser o vagão. Nós não vamos ser nós não vamos ficar para trás, nós vamos andar na frente. Ou eu ando na frente do meu produtor e busco atividades novas para ele, inclusive fazendo pesquisa com chance de eu errar, né? Ou eu fico só reproduzindo o que já está aí, e reproduzir o que está aí não é o nosso caminho. Não é o nosso ideal, tá bom? Eu queria agradecer só, e como última palavra minha, eu queria agradecer. Desculpa se falei demais. E vamos, estamos aí, estamos junto com o IDR, estamos à disposição. Valeu. Tranquilo. Nós estamos já com as 11 horas e 20 minutos, né, Lucas? É isso? Lucas aqui na técnica. E nós vamos caminhar, então, para o encerramento da live, né? Para tentar chegar ao próximo do horário previsto do encerramento. Eu lembro que esse evento está sendo gravado aqui no nosso canal da Expotécnica.com no YouTube e disponível para compartilhar a todos os interessados que não puderem estar aqui conosco hoje. Inclusive, nós vamos editar o discurso do nosso secretário, né, de Agricultura, Norberto, e vamos colocar todo o material aí prontinho, bonitinho, editado no ar. Lembro a todos, né, para se inscrever no canal, para receber informações. Temos uma programação até dezembro agora, inclusive com outros temas, mais de LPF especialmente, né, junto com os parceiros. E eu tenho que nominá-los novamente aqui, por ordem de respeito, que sem eles nós não estaríamos aqui. A Associação de Agricultores e Empreendedores Rurais de Famílias de Sabal, de Aerfas, a Cocamar, né, Cooperativa Agroindustrial, o próprio IDR, com toda a equipe de apoio na técnica, que está operando conosco, Cristóvão, e outros colegas que ajudaram a partilhar e, enfim, a promover o evento, a Federação da Agricultura do Estado do Paraná, com o sistema FAEP-SENAR, né, especialmente na figura da equipe aqui do Borg, do Sindicato Rural de Maringá, que foi fantástica, o pessoal de Sabaldi também tem nos ajudado, e o Comitê Regional do Programa de Pecuária Moderna do Estado do Paraná. Gostaria de lembrar também do esforço do colega Antônio Coelho de Castro, né, que não pôde estar presente hoje aqui como mediador, estou substituindo ele, né, é parceiro de todas as horas, né, é uma pessoa de visão e ajuda a trabalhar nisso, a operar. E agradecemos também o apoio que temos recebido da AgriConcides, Topical Genetics, da Bianchi Sementes, da Embrapa, de maneira geral, né, a equipe fantástica de pesquisadores, parceiros, a Cooperativa de Trabalho, a Unicampo, a Federação de Trabalhadores Rurais e Agricultores Familiares do Estado do Paraná, a FETAEP, a Itaipu Binacional, todo o sistema OCEPAR, CESCOP, né, e as demais cooperativas, a Prefeitura de Sabaldi, que nos apoia lá na Expotécnica, a Sociedade Rural de Umuarama, que se empenhou muito em difundir esse evento hoje, assim como a Sociedade Rural do Noroeste do Paraná, SRP, lá de Paranavaí, a Sociedade Rural de Maringá também, incondicionalmente apoiando, a Universidade Estadual de Maringá e o Governo Federal, através do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, que sempre incentivou e desde a primeira edição. E assim encerramos, né, agradecemos a todos, nosso muito obrigado e até o próximo evento, no dia 22 agora de outubro, que nós vamos tratar sobre sorgo. Muito obrigado e tenha um bom dia.